Boa noite, gente. Tudo bem? Agradecer a todos e todas pela presença aqui hoje. Num dia que começou a chover, eu comecei a rezar para São Pedro que não chovesse mais. Porque, infelizmente, esse mês a gente já teve uma palestra cancelada por conta das chuvas. Mas a gente tem certeza que hoje todo mundo que está aqui fez um esforço para estar aqui, porque quer alavancar a carreira, quer conhecer um pouquinho mais, né, de empreendedorismo jurídico, de marketing, negociação. E eu não vou gastar muito tempo de vocês, mas eu preciso apresentar um pouquinho como que eu e o professor Robert, Dr. Robert, que a gente veio conversando e ele está aqui hoje. Na verdade, eu já seguia ele no Instagram, descobri agora, né, que a gente já se seguia no Instagram, porque eu conheço a irmã dele. E ele, num belo dia, me faz uma ligação falando de um projeto que ele faz perante algumas OABs e a gente começa a conversar. E para quem já acompanha o trabalho da CAI, que sabe que nós temos um curso de iniciação à advocacia que fala justamente sobre gestão de escritório, gestão de carreira, noções de marketing, né, negociação, atendimento ao cliente, e veio a cair como uma luva. A única coisa que eu falei com ele: professor, a gente está ingressando em período eleitoral, e aí fica complicado para a gente trazer qualquer pessoa de fora para que não tenham questionamentos em relação a isso. E ele, muito atencioso, carinhoso, falou: Vitória é minha segunda cidade, eu não vou falar muita coisa, não. Se preocupa, não. Mas eu faço questão de ir. Eu falei: bom, sendo assim, então eu não vejo qualquer vedação, vou pedir autorização para a minha diretoria, porque o período eleitoral não é permitido que a gente faça nenhum outro gasto. Mas já que o professor vem, então vai ser um prazer recebê-lo. Nós temos a casa cheia de inscrições. Acredito eu que já devem estar chegando. A gente pegou também um engarrafamentozinho para chegar. Mas agradecer a todos e todas que estão aqui presentes. Agradecer pela confiança que vocês têm pelo trabalho da comissão, né? A gente sempre fala, é a comissão mais antiga do país. É uma brigazinha aí com Minas. Mas nós fomos formados em 96, eles apenas em 97. Então, a gente frisa isso muito. Inclusive, lá na casa deles. A gente vai lá e fala que a gente é mais antigo. Mas, enfim... E com isso, eu vou deixar que ele se apresente, vou deixar que ele conte um pouco da história dele, porque hoje a estrela é ele. Com vocês, professor Robert Bezerra. Ah, antes ele me pediu uma tarefa e eu já ia esquecendo, porque minha cabeça anda meio mais ou menos. Só um minutinho. My jeans are torn, sweat coming through my shirt. Keep pushing even though I love that, man. I keep going. And everyone around me drops. I'm never gonna ever stop. I won't waste another minute. No, I won't. I'm a man on a mission. Passa na OAB e chega aquela dúvida, né? E agora? Quando eu começo? O que eu faço? Muito bom e agregou muito. Uma visão muito diferente do que eu estava acostumada a ter. Tive uma melhora gigantesca nas minhas finanças, nos meus contratos. Keep pushing even though. Agora sim, meus queridos amigos, muito boa noite. Não, gente, dá para melhorar, dá para melhorar. Eu confesso para vocês que eu já fui em alguns velórios mais animados. Gente, para poder começar, para início de conversa, será que a palestra é boa? Será que a palestra não é boa? Eu digo para vocês o seguinte, eu sempre jogo para o público. A minha palestra depende muito de vocês. Vocês vão perceber que eu não vou passar slide. Apesar de colocar no slide aqui, eu não vou passar o slide. Por quê? Porque isso depende da resposta de vocês. Então, conto com a participação dos doutores e das doutoras durante toda a palestra. Bacana?
Já tive a honra de percorrer 19 estados do nosso país, já ministrei essa palestra para mais de 35 mil advogados e tenho o prazer de poder retornar a essa querida cidade de Vitória pela terceira vez. Em duas ocasiões estive aqui pela FDV ministrando o curso de prática advocatícia, o curso de prática advocatícia nos juizados especiais e também o curso de prática advocatícia nas varas cíveis. Bem, por que eu desenvolvo esse trabalho, tanto da parte de empreendedorismo, de marketing, de negociação, de vendas e também das turmas de prática advocatícia? Pergunto para vocês, quando vocês se formaram na faculdade, a faculdade preparou vocês propriamente para a advocacia? Lá na faculdade, você teve uma matéria que te preparou para poder atender o seu cliente? Daí você se pergunta, como é que eu faço para poder ganhar o meu primeiro cliente? Como é que eu faço para poder iniciar o meu escritório? Audiência de instrução e julgamento. Quantos aqui tem menos de um ano de carteira? Que bacana, um número bem pequeno. Quem aqui ainda não fez uma audiência de instrução e julgamento? Ainda não fez audiência de instrução e julgamento. Quando nós nos tornamos advogados, uma das primeiras questões que surge, um dos primeiros medos, como é que eu vou fazer audiência de instrução e julgamento? Porque eis que vai chegar o dia que você vai estar parado no corredor do fórum. E quando você está lá no Rio de Janeiro, soa um pequeno som na caixinha. Tum, tum. Audiência de instrução e julgamento das 14 horas. Parte autora, Caio. Parte retício. Compareça à sala de número 2. E aí você começa a se perguntar, um momento muito lindo, um momento sublime. Por que que eu nasci? Por que que eu estou nesse mundo? Por que que eu virei advogado? Estava tão legal lá no cursinho, professores motivacionais. Já estava no meu 10º exame. Mas agora peguei, passei no AB, peguei minha carteira. E vou passar por essa grande vergonha. Por quê? Porque eu não sei fazer uma audiência. Então, por esse motivo, hoje eu tenho os cursos de prática advocatícia nas varas cíveis, nos juizados especiais cíveis, prática em inventários, prática em direito de família, prática em direito imobiliário, curso de empreendedorismo jurídico, um curso bem personalíssimo referente a um treinamento, na verdade, de mentoria para advogados. E tenho a honra de hoje ser, reconhecidamente, através dos cursinhos, um dos cursos mais vendidos do país, de preparação mesmo para advocacia, isso numa plataforma própria. Mas todo esse sucesso realmente é graças a vocês. Bacana? Por que que nessa noite eu vou falar com vocês sobre a parte de empreendedorismo, marketing, vendas? Pessoal, o que isso tem a ver com a prática advocatícia? O que que acontece? Você está na faculdade e aí, às vezes, você é aquele aluno do CR quase nota 10. Tem aluno que passa com CR 9.5, 9.7. O cara, para falar o CR, chega quase a babar. Qual é o seu CR? 9.5. E o que eu visualizo? Eu visualizo que boa parte desses meus amigos, desses meus colegas, lá de onde eu me formei, da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, a galera do CR, ele quase nota 10, o que acontece com esses alunos? Eles estão batendo cabeça no mercado de trabalho. E por que que eles estão batendo cabeça no mercado de trabalho? Porque eles conhecem muito bem a Lei 9.099 de 95, eles conhecem muito bem a Constituição Federal, conhecem muito bem o novo Código de Processo Civil, mas eu te pergunto, como é que você faz para conquistar teu primeiro cliente? Como é que você faz a gestão do teu escritório? Como é que você tem feito para você poder se vender? Mas, professor, vendas na advocacia? Mas o código de ética, ele veda vendas, ele veda a prática mercantilista. Mas, espera aí, o que é venda? O que é se vender? Todos nós nos vendemos a todo momento. Sai da advocacia. Vamos sair da advocacia. Vamos falar aqui, deixa eu ver. Fala da nossa vida pessoal. Quando você vai conhecer a pessoa amada? Quando você vai conhecer... A pessoa amada não, né? Hoje em dia é o contatinho. Você vai conhecer o crush. Quando você vai conhecer o contatinho, o que que você faz? Você prepara a sua melhor roupa, você prepara o seu melhor discurso, você prepara a sua melhor postura. Por quê? Porque você vai se vender. Você vai vender a sua imagem, você vai vender um discurso. E quando você vai conhecer um cliente, quando você vai encontrar um cliente, você também faz da mesma forma. Você vai ter que vender a sua melhor imagem, a sua melhor postura, o seu melhor discurso. Então, do que adianta você conhecer muito bem o novo Código de Processo Civil, conhecer muito bem a Lei 9.099 de 95, se você não sabe conquistar o cliente? De nada adianta você ter muita teoria, você saber demais, se você não tem o principal, se você não tem o cliente. Isso não quer dizer que nós não tenhamos que estudar dia após dia. Quando você se torna advogado, obrigatoriamente, você deve estudar. O que vai levar você até um outro nível, o que vai levar você a um próximo nível, é exatamente o nível de conhecimento que você possui. E aí, rodando todo esse país,
Eu vejo advogados que, na faculdade, não abriram sequer um livro. Só abriu o vademécum o dia de prova. Se tornam advogados. E depois, como advogados? Também não abrem um livro. Não investem no principal ativo. Qual é o principal ativo? O principal ativo são vocês. Se vocês não investirem na própria carreira, se vocês não investirem no próprio conhecimento, o que vai acontecer? Aquela velha estagnação. Vão passar uns meses, 6 meses, 7 meses, 8 meses, 1 ano, 2 anos, 3 anos. Aí daqui a 25 anos, 30 anos, está você lá na fila do cartório. Já velhinho, com anos de prática advocatícia. Mas naquela mesma luta, naquela mesma labuta, para poder conquistar um cliente, 2 clientes, 3 clientes. Aí sabe o que você vai virar depois? Aquela pessoa de mais idade que vai chegar para um jovem advogado na fila. Quanto tempo de advocacia? 1 ano? Ah, que bonitinho, gente. 1 ano de advocacia? Tô com a carteirinha aqui, ó, cheirando a talco ainda. Brenda, dá tempo de desistir. Corre. Vai fazer medicina, vai fazer engenharia, porque na advocacia ela está... A advocacia está o quê? Inchada. A advocacia está inchada. Na advocacia você vai passar fome, porque eu passei meus 30 anos na advocacia e não consegui construir nada. Por que você acha que você vai construir? Quais são as principais crenças limitantes para os advogados? Um de cada vez, por favor. Quais são as principais crenças limitantes? A advocacia está inchada, está saturada. Eu pergunto para vocês, aqui no estado do Espírito Santo, nós temos quantos... Não, melhor, região da Grande Vitória, quantos milhões de habitantes? 3 milhões? 3 milhões de habitantes na Grande Vitória? Menos? 2 milhões? 1 milhão e meio? 1 e meio? 2? Vamos arredondar a conta aqui. 2 milhões. Bacana? 2 milhões. Quantos mil advogados nós temos no estado? Ativos, 20 mil advogados. Então veja a proporção. 20 mil advogados para 2 milhões de habitantes. É muito advogado? É muito advogado? Que bom, gostei da sinceridade. É. É, pessoal, tá inchado. Se eu pudesse matar alguns ali, deportar outro para outro país, eu faria. Vamos fazer uma matemática aqui rápida? Que eu preciso que vocês me ajudem, porque nós advogados não sabemos muito bem lidar com cálculos, né? A menos cálculo de 30%. Quando é cálculo de 30% de honorários, a gente pega 1.572.327,12. Você faz na hora o cálculo de 30%. Agora veja: Rio de Janeiro, região metropolitana. Nós temos 8 milhões de habitantes. 8 milhões de habitantes. Se for nesse cálculo proporcional, vezes 4, era para ter quantos mil advogados? 80 mil advogados. Eu estou falando que a gente não sabe fazer essa conta. 80 mil advogados. Quantos advogados nós temos lá na região metropolitana? 220 mil advogados. E aí, será que a advocacia aqui está saturada ou não? Eu te digo mais. Mesmo no Rio de Janeiro, com esses 220, quase 230 mil advogados, ainda existe espaço na advocacia. Ainda existe espaço para você. Ainda existe espaço para os novos advogados. Qual uma outra crença limitante? Professor? Hã? É porque ela tem mais treta, né? É, pessoal, de 220 mil advogados, 210 são criminalistas. Não, não é por aí, não. Tadinho do meu estado. Outra crença limitante. Porque você, jovem advogado, você vai abrir o seu próprio escritório? Você vai se aventurar no mercado? Espera aí, porque se você não trabalhar no escritório do Silva e Silva, olha, você está fora do mercado. Porque ou você trabalha dentro de um grande escritório, ou você vai fazer o melhor negócio da sua vida. O que é, professor? Vou vender em Nudê? Não. O que você vai fazer? Vai fazer concurso público. Por quê? Porque o advogado foi feito para poder fazer concurso público. Por quê? Na prefeitura de Vitória vão abrir 930 mil vagas. Ó, oh, e o sobrinho ali da tia do vizinho, ele estudou 2 semanas, passou no concurso e está ganhando 20 mil reais por mês. Por que você está estudando há 3, 4 anos e não passa? Estranho, hein? Mas, ó, oh, o único caminho que existe da salvação para quem faz direito é o quê? Concurso público. Ou então outra crença limitante. Professor, eu não sei o direito.
Eu não sei o direito. Eu não sei nada sobre o Código de Processo Civil. Eu sei muito pouco. Conheço pouco sobre o direito civil. Ou então você que é criminalista, quer seguir a área criminal. Eu conheço pouco do Código Penal. Posso contar um segredo para vocês? Nós vamos morrer sem saber todo o direito. Por quê? Porque ele é muito amplo. O que mais vale? É vontade. É a vontade de vencer através da advocacia. É a vontade de crescer. É a vontade de vencer através dos estudos. É você dar o seu melhor, independente das crenças limitantes que estão impondo para vocês lá fora. Quebre o teu escritório, vai lá, parte do teu escritório. Advocacia, fácil ou difícil? É difícil. Se fosse fácil, todo mundo faria. Se fosse fácil, todo mundo estaria ganhando rios de dinheiro. O que eu venho fazer aqui hoje, nessa noite, é passar para vocês ferramentas que vocês possam aplicar na advocacia a partir de amanhã e essas ferramentas já comecem a gerar resultados. Essa daqui não é uma palestra motivacional, eu não quero motivar você. Por quê? De nada adianta eu pegar, chegar na sua, aqui nessa noite, segurar a sua mão. Segura minha mão, deixa no vácuo não. Eu pego, seguro a sua mão e falo, porque você é mais do que vencedora, porque você é mais do que campeão, porque eis que te digo, minha irmã. Amém. Posso ouvir um amém? Amém. Glória a Deus. Foi meu cabo da ciolo. O que adianta eu pegar e motivar ela hoje, mas amanhã de manhã eu não estou aqui para segurar a mão da colega. Amanhã de manhã eu não estou aqui para poder motivá-la. Então nós precisamos o quê? De ferramentas para nós exercermos a nossa prática advocatícia de forma abundante, que nós possamos alavancar a nossa prática advocatícia. Bacana? Gente, só quero aqui ressaltar a minha alegria nessa noite. Pela primeira vez que está assistindo aqui a minha palestra, aquela que foi a minha primeira juíza na vara de infância e de juventude, minha mãe, né? Ela que prolatava sentenças e também executava. Está aqui presente, minha irmã também, Alessandra. Então, para mim, é um motivo de grande alegria poder palestrar aqui nessa noite com a presença da minha mãe, da minha irmã, primeira vez que elas estão me assistindo. Minha esposa também já teve oportunidade de... Na verdade, eu que tive a honra da presença dela na plateia, na minha palestra em Curitiba, no Paraná. Então, sejam muito bem-vindas. Não vai chorar, não, senão você me desmonta aqui na frente, cara. Ué. Eu não vou chorar, né, cara? Vou ficar com o olho prejudicado. Então, meus amigos, por isso a importância do empreendedorismo jurídico ou do empreendedorismo para advogados, das técnicas de marketing, de negociação. Bacana? Professor, legal, muito legal esse bate-papo. Mas eu preciso saber como é que eu faço para poder conquistar os meus primeiros clientes. Como é que eu faço para conquistar os meus clientes na advocacia? De onde eles surgem? Onde moram? O que comem? Quinta-feira na OAB. Quais que são os nossos primeiros clientes? Fala para mim. Parente? Meu amigo, só se for os teus parentes. Porque, ó, pessoal da minha família, pessoal complicado, cara. Porque da minha parte, da minha família, ninguém presta. Porque eu sou a ovelha branca da família que eu vim a esse mundo para poder trazer redenção. Agora, sem brincadeira, esse negócio de família. Quais são os nossos primeiros clientes? Os amigos. Só que na faculdade, galera, a amizade ali da faculdade, cara. Na faculdade eu era conhecido como Zé Cachaça. Eu subia no balcão. Cara, jogos jurídicos eu só dava PT. Você acha que alguém vai confiar em mim? Você acha que alguém vai confiar? Sabe de onde surgiram os meus 10 primeiros clientes? Já cumprimentou o colega do lado hoje? Já? Da frente, de trás? Tem gente mentindo. Por favor, cumprimente seu colega da frente, do lado, de trás. E aquele que não cumprimentar vai passar os próximos 5 anos sem assinar uma procuração em contratos honorários. Professor, é praga? Não sei. Na dúvida, é melhor cumprimentar. Mas só tem gente levantando, dando abraço. Olha ali. Aquilo é exemplo. Aquilo é exemplo de advogado. Aprendeu no canal Eu Advogado. Se vocês verem aí no verso do crachá de vocês... Tem as minhas redes sociais, caso vocês tenham quaisquer dúvidas, pode entrar em contato comigo, bacana. Tem também o meu canal no YouTube, chamado Eu Advogado, onde estou postando uma série de 100 vídeos. Hoje já está no vídeo número 73, 74. Quem aqui conhece o canal? Bacana. Então, podem entrar aí agora, façam uma conta no YouTube, se inscrevam no canal, deixem o like, deixem um comentário, bacana? Para poder dar views e para o YouTube poder... liberar essa mensagem para cada vez mais pessoas. É um canal recém-criado, acho que ele deve ter mais ou menos uns 5, 6 meses, deve estar chegando ali na marca dos 3 mil assinantes, um conteúdo de grande qualidade, de grande relevância. Lá eu trago dicas de empreendedorismo, de marketing, de petição inicial, contestação, recursos, e 100% gratuito. Então, está à vontade para os doutores. Fechado?
Vamos lá. Os meus 10 primeiros clientes, sabe de onde eles surgiram? Através de advogados parceiros. Sabe por quê? Porque a advocacia ela não é atividade do lobo solitário. A advocacia ela se joga junto, é em conjunto. Deixa eu te perguntar, você consegue jogar na advocacia com qualidade em todas as áreas? Com qualidade? Ser um excelente advogado criminalista, um excelente civilista, tributarista, com qualidade em todas as áreas? Você consegue, de verdade? Não dá. E aí você é um advogado, por exemplo, eu sou um advogado civilista. E aí tem um cliente que ele precisa de alguma coisa, de algum assunto relacionado ao direito internacional. Eu não conheço nada sobre direito internacional. Mas eu conheço um advogado que entende muito bem do assunto, Ramon. Ramon entende sobre direito internacional. O que eu vou fazer? Eu vou chegar para o cliente e vou falar para ele, é porque eu não atendo não, vai procurar outro escritório. O que você vai fazer? Vai perder oportunidade. Você quer perder negócio? Não quer. O que eu faço? Eu chego para ele, olha, direito internacional? Mas eu tenho essa especialidade lá no meu escritório. Eu chamo o Ramon, falo, Ramon, tem aqui esse cliente. Quer fechar aqui comigo aqui? 66, 50-50, 50-50? Ele fala, claro, quero. Aí você fecha 10 clientes, 10 contratos através de parcerias. Aí depois desses 10, eles viram 20. Desses 20, viram 30. Dos 30, viram 100. Dos 100, 200. Você prefere receber metade de 200 clientes ou não receber nada? Metade de 200 clientes. Difícil essa matemática? Não. Então comece a fazer parcerias. Por exemplo, eu não atuo na área criminal. Hoje, lá no Rio, eu tenho um sócio que ele atua na área criminal. Mas quando não tinha esse sócio que atendia na área criminal, o que eu fazia? Chamava o advogado parceiro. Por quê? Porque eu não perco o cliente. São oportunidades. A nossa visão do nosso escritório, a visão que você tem que ter da sua carreira é uma visão de negócios. Uma visão de negócios. Não se perde cliente. Não se perdem oportunidades. É diferente você ser um operador do direito para você ser um empreendedor jurídico. Operador do direito, todos nós somos a partir do momento em que nós ingressamos na faculdade de direito. Quando você vai lá no fórum, aí você é atendido pelo estagiário, ele está no terceiro período de direito, ele é um operador do direito? É. E aquele servidor público lá também, lá do fórum, lá do cartório, que não fez direito, ele fez odontologia, mas passou no concurso e hoje está lá trabalhando. É um operador do direito? É um operador do direito. Agora, para advogar, nós temos que ser empreendedores. Nós temos que fazer a gestão do nosso escritório, temos que fazer gestão de recursos, gestão de processos, gestão de clientes, traçar técnicas de marketing, estar preparado para poder negociar com o cliente. Por quê? Porque hoje esse é o diferencial. Esse é o diferencial. Professor, além das parcerias, aí nós vamos para a questão da família, dos familiares. Os familiares, sim, eles são os nossos primeiros clientes. Mas você fala, mas professor, por que que na família ninguém confia em mim? Por que que meu tio, minha tia, meu primo, até mesmo minha mãe, não me contrata como advogado? Mamãe, o que que eu fiz de errado, mamãe? Por que que eles não me contratam? Sabe por quê? Porque eles não reconhecem em você um verdadeiro advogado. Porque eles não te identificam como advogado. Por quê? Porque você não se vende, você não se porta como um advogado. Quando eu digo de você se portar como um advogado, não quer dizer que você vai chegar na noite de Natal, você vai sentar, vai chegar na noite de Natal lá de terno e gravata, vai sentar no cantinho, vai pegar o Vadimécum, livro do Caio Mário, né? Caio Mário impressiona. Vai começar a folhear. Porque eis que Caio Mário... Peraí, meu filho, não é assim. Porque está escrito no artigo 927 do Código Civil, quando eu digo de você se apresentar como advogado, não quer dizer que você vai ter que andar de terno e gravata todo santo dia. Você vai estar na noite de Natal de terno e gravata. Mas como é que você vai fazer para que os seus familiares, para que os seus amigos te reconheçam como um advogado, como um verdadeiro advogado? Como é que você faz isso? Sabe por que, que às vezes os familiares não te cumprem como advogado? Porque você acorda 10 horas da manhã, vai dormir de madrugada, estudando? Não, assistindo Netflix. Dando match no Tinder. Nas redes sociais. Galera que riu mais alto aí sabe do que eu estou falando, né? Nas redes sociais. E aí? Você espera realmente que seus familiares te comprem como advogado? Começa a mudar a tua postura.
Acabou a fase da faculdade, acabou a fase das brincadeirinhas, acabou a fase da irresponsabilidade. Ei, você é responsável pelo seu futuro. Aquilo que você colher daqui a 5 anos, daqui a 10 anos, aquilo que você está colhendo na sua vida no dia de hoje, parabéns, é responsabilidade sua. O advogado que você se tornou, os resultados que você está colhendo hoje, mas professor, eu não estou colhendo nenhum resultado hoje. Mas isso é mérito seu. Entendo muito bem que você esteja na caminhada, você tem acabado de iniciar na advocacia, você ainda está no momento do plantio. Essa semana, eu estava fazendo uma transmissão, estava lá em Búzios, estava curtindo um pouquinho feriadão, foi de 15 a 20, mas tenho um comprometimento com a minha turma de mentoria para advogados. E aí a transmissão se estendeu, começou 10 horas da noite, quando era meia-noite e meia, a transmissão ainda estava rolando, com um grupo ali restrito de 12 advogados. E aí uma das advogadas, ela estava triste. E é uma excelente advogada. Eu te digo o seguinte, para o tempo que ela tem de advocacia, ela já está no excelente padrão. Ela falou, Robert, mas quanto tempo para eu poder começar a colher o resultado de verdade? Porque eu estou preocupada, esse mês foi um mês de baixa. Espera aí, você tem que também fazer uma gestão das suas emoções. Saber que existe a fase do plantio. E daqui a pouco vai chegar a fase da colheita. Talvez a colheita possa ser daqui a 5 anos, 10 anos, 15 anos. O que importa é que o tempo vai passar. O tempo vai passar de todo modo. E aquilo que você está fazendo no dia de hoje, ele vai refletir ali em 2020, 2025, 2030. Agora, para você colher, você vai ter que o quê? Você vai ter que plantar, você vai ter que sacrificar. Vão ser noites em claro. Vão ser finais de semana, feriados, que você vai ter que abdicar da sua vida, vai ter que abdicar do seu lazer. Para quê? Em prol da advocacia, em prol da sua carreira. Não existe resultado fácil. Não existe matemática tranquila. Falar, ó, vou passar aqui para você um segredo. Não existe segredo. Sabe qual é o grande segredo? É trabalho. É pegar essas ferramentas e, a partir de hoje à noite, chegando em casa, você já começa a aplicar essas ferramentas na sua vida. Por quê? Porque eu não vou fazer nenhum milagre na sua vida. Mas se você pegar todos esses ensinamentos e começar a aplicar dia após dia, eu garanto que você vai conseguir, você vai começar a obter grandes resultados. O segredo é sempre trabalho, e muito estudo. Na sua família, seja um referencial. Seja um referencial para a tua família, que as pessoas possam te ver exercendo advocacia, nem que seja estudando ali no teu quarto, na mesa da sala. Nem que seja se preparando para poder exercer uma advocacia de ponta. Você é responsável pela imagem com que você passa para os seus familiares, para os seus amigos. E aí tem gente, sabe o que que faz? Praticamente quer afastar os familiares. Vê um meme engraçadinho ali no Instagram. Gostei desse meme. Que meme é? Tá chegando o Natal, lá vem o tio chato para tirar dúvida jurídica. O que que você faz? Vai lá e posta. E aí o seu tio realmente tem uma dúvida jurídica. E ele tem uma dúvida jurídica, ele vê aquele meme e fala, ih, não vou procurar meu sobrinho não, porque, pô, devo ser aquele tio chatão, né? Eu sou aquele tio chato, pô, vou chegar, vou fazer pergunta aqui, vou incomodar o cara. O que que você faz? Você acaba afastando os teus familiares. A advocacia está onde? A advocacia está nas oportunidades. São oportunidades. E referente aos nossos amigos? As amizades. Será que os seus amigos te compram como advogado? Mas, professor, na faculdade eu era o Zé Cachaça. Como é que faz para você mudar essa imagem? De Zé Cachaça passar a ser um advogado respeitado através também do seu comportamento. Deixa eu fazer um exemplo aqui. Espera aí. Você, que acabou de tampar o rosto. Perdão, teu nome é? Gustavo. Gustavo, vem aqui, Gustavo, por favor. Pessoal, aplausos para o Gustavo. Olha para a câmera, dá tchau aqui. Está sendo transmitido para todo o estado. Grande Gustavo. Eu e Gustavo somos amigos. Somos amigos. Estamos numa mesa do bar. Tem alguma coisa demais? Você ser um advogado, está na mesa do bar com seu amigo? Não. E Gustavo, ele está triste, está cabisbaixo. Cara, é um artista, né? Você viu como é que é o olho? Você viu como é que é o olho? Eu fui no cara certo. Quando eu falei, vou chamar alguém, ele pegou, fez assim com o rosto e falei, isso é charme. É para não revelar o talento. Daqui a pouquinho tu faz uma parte de malhação, vai ver só. Eu tô com o Gustavo na mesa do bar, ele tá triste, cabisbaixo, mexendo assim com o copo de cerveja. Gustavo, o que tá acontecendo, Gustavo? Tá triste, tá cabisbaixo? E aí Gustavo me conta uma história triste. Robert,
Voltei na semana passada de um voo de Nova York. Professor, o que tem de triste nisso? Calma. Ele foi lá, embarcou. Ele embarcou na data... ele tinha que embarcar na semana passada, porque ele tinha que chegar a tempo em Vitória para o aniversário de 90 anos do avô dele. Aniversário de 90 anos. Então, estava ali a data, o bilhete, tudo programado. Estava ansioso para poder se reunir com a família. Eis que ele pegou, entrou no voo da American Airlines. Tem algum advogado da American Airlines aqui? Não? Então a gente pode falar mal. Brincadeira, você que está em casa, viu? É a título de exemplo. Não, então entramos na companhia aérea Caio, né? Ou MEV Altício. E ele pegou, foi lá, embarcou. Eis que após 40 minutos do embarque, que ele já estava sentado na sua poltrona, estava assistindo Rock Balboa, e soou um alarme, soou um aviso do comandante, em que todos teriam que desembarcar porque aquela aeronave apresentou um defeito. Ele foi lá, desembarcou, a companhia aérea não ofereceu nenhum voucher. Cartão de crédito dele, gente, ele ficou um mês nos Estados Unidos, o cartão de crédito estava estourado. O dólar dele tinha acabado, ele tinha comprado diversos presentes para a sua amada Natália. E teve que ficar ali no aeroporto de Nova York. Ele vagava de um lado para o outro, no aeroporto de Nova York. Estava desesperado. Estava com frio, com fome. Oh, bicho. Fácil, pô, tem que se alimentar, cara. Estava com frio, com fome. Até que para poder passar a noite, ele se acomodou num cantinho do aeroporto, o chão estava gélido. É só da intimidade, né, cara? É só da intimidade. O chão estava gélido, ele só conseguiu retornar para a sua cidade de origem 24 horas depois. Ele fala, me conta toda essa história. Você é amigo do Gustavo, você tem 3 opções. Qual a primeira opção? O que você faz com o Gustavo, você sendo advogado? Oferece assessoria. Mas, Gustavo, hoje é seu dia de sorte. Porque, meu amigo, eu vou ajuizar essa ação para você no judiciário. Eu vou botar na justiça. Eu vou botar no pau. Assina aqui com a procuração contra os honorários. Assina. Ele vai se sentir confortável? Nem um pouco. Você gosta de entrar numa loja e o vendedor começa a falar, olha só como essa camisa tá bonita. Você veste pé, ele coloca uma camisa G, puxa lá atrás, fala, olha, tá bonito pra caramba. Aproveita, promoção, Black Friday. Você gosta desse tipo de conduta? Será que o cliente gosta do advogado vendedor? Não. Aí você tem a segunda opção. Qual é a segunda opção? Ser aquele colega babaca de sempre da faculdade. É mesmo, Gustavinho? Quantas vezes contigo? Rapaz, tu se ferrou todo, hein, cara? Meu irmão, tinha que ser, cara. O bicho azarado desde a época da faculdade. Ah, levanta essa cara aí, rapaz. Vira homem, toma essa cerveja. Vai gerar algum resultado? Ele vai identificar para mim o comportamento sendo um comportamento de um advogado? Não. Agora, qual a terceira opção que eu tenho? Caramba, Gustavo, é mesmo? Aconteceu isso contigo? Rapaz, tu acredita que aconteceu isso com um cliente lá no escritório? Mas, professor, não aconteceu. Mas você conhece jurisprudência. Você estuda jurisprudência. Você entra no tribunal. Não precisa falar, aconteceu isso com um cliente meu. Sabia que aconteceu isso com um cliente? Cliente de quem? Cliente de alguém. Cliente de alguém. Você acredita que aconteceu? Rapaz, ele ganhou tantos mil reais de indenização, de danos morais, mas vai depender dos documentos que você tem, vai depender do juiz da ação. O que você fez com o Gustavo? Primeiro, eu soube lidar com a dor dele, eu não menosprezei a dor do Gustavo, eu me conectei com o Gustavo nesse sentido. Segundo, eu mostrei que eu sou advogado. E terceiro, que eu conheço a matéria. Então, se eu conheço a matéria, eu sou um advogado confiante. Então, quando você é um advogado, mas você é um advogado atuante que conhece, que entende da matéria, isso vai gerar o quê? Confiança. Tá ok? Gustavo, muito obrigado. Aplausos para o Gustavo. Então, essa é mais uma forma para eu poder conseguir lidar com o meu cliente. Agora, quando você vai para o atendimento com o cliente, você tem o quê? Você tem algumas fases. Você passa por algumas fases com o cliente de vocês. Tem advogado o quê? Que ele está ansioso. Ele está ansioso. Por que o advogado está ansioso? Porque eu estou sem dinheiro. Falta de dinheiro gera ansiedade? Ah, professor, mas dinheiro não traz felicidade. Dinheiro pode não trazer felicidade, mas que a falta de dinheiro dá uma tristeza, isso dá.
Mas te leva ao quê? Te leva a ter uma vida mais confortável. Te leva a ter até mesmo mais tranquilidade para você conseguir negociar com o teu cliente, para você não ficar afobado. E tem cliente quando senta na mesa com o advogado, dá até medo. O cliente acabou de se sentar, o advogado chega. Porque eu cobro 10 mil reais de honorários. Peraí, mas ninguém te perguntou nada. Há pouco tempo, sentou comigo um cliente lá na mesa. Sentou na mesa do escritório. O que eu fiz com aquele cliente? Eu conversei com ele durante uma hora e meia. Durante uma hora e meia nós conversamos sobre o término do relacionamento dele, sobre o chifre que ele levou. Não ri não, tadinho. O bichinho tava sofrendo, velho. Sobre o chifre que ele levou. Conversamos sobre religião. Eu sou cristão, ele é ateu. Eu falei, caramba, que bacana, você é ateu. Eu nunca tinha conhecido nenhum ateu. Por que você é ateu? O que você pensa? E nós começamos ali a conversar de uma forma respeitosa. E após uma hora e meia, ele não estava mais fechando com um advogado desconhecido. Ele estava fechando, sabe com quem? Com um amigo. Com um amigo, com uma pessoa que ele curtiu ali, bateu um papo de uma hora e meia. Mas isso você vai sentindo o quê? Vai sentindo um feeling por parte do cliente. E após uma hora e meia, 30 minutos, nós tratamos sobre a lesão, sobre a dor dele. E no final? No final, assinamos a procuração e o contrato de honorários. No próprio atendimento, professor? No próprio atendimento. Gente, anota o que eu vou falar para vocês. Assinatura na procuração e no contrato de honorários é igual beijo na boca. Professor, como assim? Não se pede, se conquista. Ai, professor, repete. Assinatura na procuração e no contrato de honorários é igual beijo na boca. Não se pede, se conquista. Olha só um exemplo. Um exemplo para você. Vamos lá. Brenda. Brenda, feche seus olhos, Brenda. Se lembra agora de um encontro amoroso. É noiva? Casada? Noiva? Bacana. O primeiro encontro que você teve com agora seu atual noivo. Volta, você se lembra desse primeiro encontro? Se lembra muito bem, ela falou que se lembra muito bem. Nossa, Robert, me lembro como se fosse ontem, dá até borboletas no estômago. Bacana, Brenda. Quando você foi para esse atendimento, você preparou... Para esse atendimento não, né? Tudo é venda. Quando você foi para esse encontro, você preparou a sua melhor roupa? Preparou. Não quebra o meu exemplo, Brenda. Você preparou o seu melhor discurso? Preparou o melhor discurso. Ele preparou o melhor discurso dele? Aham, cara safo. Ele preparou a melhor roupa dele? Provavelmente sim. Não apareceu lá todo esculhambado, com mau hálito, com remela nos olhos, cabelo despenteado. Ele se preparou para aquele encontro. E por que nós não nos preparamos para o nosso encontro com o nosso cliente? Por que você não veste a sua melhor roupa? Por que você não prepara o seu melhor discurso para poder tratar, para poder lidar, para negociar com o seu cliente? Por que você chega lá de qualquer forma? Por que você não se prepara? É igual um relacionamento. Você chega lá para poder entregar o seu melhor. Imagina se o noivo da Brenda tivesse chegado para ela no primeiro encontro, a Brenda com um sorrisão para ele, e aí, tudo bem? Ele, mais ou menos, né? A vida tá uma merda. A advocacia tá ruim. Os clientes não estão pagando honorários. Mamãe chata pra caramba. Aí ela, não, mas tudo bem, tá? Vamos comer alguma coisa? Só se for uma batatinha do McDonald's a gente divide, viu? Porque o negócio tá feio, tá complicado. A advocacia tá em crise. Você ia continuar com ele? A menos, ele ia prosseguir com esse relacionamento? A menos que ela fosse psicóloga e falasse, vou usar como estudo de caso? Vou tentar conquistar, mudar a vida desse homem? Mas fora isso, em sã consciência, ela vai levar esse relacionamento adiante? Não vai. E aí você com o cliente. Tem advogado que chega para o cliente com aquela postura de um pobre coitado. É porque eu sou um jovem advogado, você vai ser meu primeiro cliente. Cara, nesse caso, a tua mãe talvez vai fechar contigo. Você vai fechar comigo? Aí tá pensando, claro, filho. Você acha que eu não vou deixar de fechar com você? Vai fechar comigo. Agora, fora isso, o cliente ele não está ali para poder ajudar o advogado. O cliente ele está aqui, sabe para quê? Para poder ser ajudado. Ele quer ser ajudado. Ele não quer chegar ali, ah, meu Deus, tadinho, jovem advogado, campanha, adote um jovem advogado. Vai acontecer isso? Não vai. Então, nós temos que estar preparados, sempre com a melhor postura, sempre com o melhor discurso, sempre com a melhor vestimenta. O cliente ele tem um fetiche até mesmo com a vestimenta do advogado. Ele pega, olha para o advogado, olha bem firme, se for advogado homem. Advogado homem tem que estar de terno e gravata.
terno e gravata. No imaginário do cliente, o advogado, se for homem, tem que estar de terno e gravata. Por quê? Porque é algo que foi vendido para ele, é uma imagem que foi vendida. Então, nós temos que nos apresentar conforme o imaginário do cliente. Verão no Rio de Janeiro, 40 graus lá no centro, aquela selva de pedras. Aí o tribunal libera os advogados de utilizar paletó e gravata. O OAB libera também de usar paletó e gravata. Como é que eu vou para as audiências? Como é que eu vou despachar com o desembargador? Como é que eu vou encontrar com o meu cliente? De terno e gravata. Sabe por quê? Ele não está se importando se está calor ou se não está. Ele não está se importando se está fazendo 40 graus ou não. No imaginário dele, advogado utiliza terno e gravata. Então, como é que eu vou comparecer? Eu vou comparecer de terno e gravata. Tem algumas premissas que elas devem ser seguidas. Ah, professor, mas eu vou mudar esse conceito? Você escolhe se você quer conquistar clientes ou se você quer reinventar a roda. Aí você vai ter que decidir. Agora, voltando para a questão do atendimento. Pessoal, como é que é aquela história lá? Estou ansioso para poder saber que a assinatura na procuração do contrato de honorários é igual um beijo na boca? Que não se perde, se conquista? Como é que eu faço isso? Você vai para o atendimento com o seu cliente apresenta para você um problema. Quando ele apresenta o problema, o que você tem que oferecer? Solução. Então, o atendimento vai ser problema, solução. Problema, solução. Problema, solução. Quando estiver na mesa com seu cliente, faça o cliente sonhar. Quando você pega, você lê um livro, e ali tem um relato, tem uma narrativa, diz na terceira pessoa, você começa a visualizar o ambiente no seu imaginário. Você começa a imaginar as pessoas, o que elas estão fazendo, como, às vezes até mesmo como é o rosto daquela pessoa. Ah, porque acabou de entrar num carro e atropelou um gato, um cachorro. Ah, tadinho, professor. Mas você começa a imaginar, você começa a sofrer, você começa a acompanhar aquele enredo. Quando você está com o seu cliente na mesa, o que você tem que fazer com o cliente? Tem que fazer o cliente sonhar. Você tem que fazer o cliente viajar com você ali na mesa. E como é que você faz isso? Estou atendendo o Gabriel. Estou atendendo o Gabriel. Situação hipotética. Estou aqui atendendo o Gabriel. E o Gabriel tem uma demanda, cabe aqui um pedido de tutela de urgência. Gabriel está sofrendo por causa dessa questão, dessa dor, dessa lesão que ocorreu com ele. Eu falo, Gabriel, fica tranquilo. Cara, estou contigo aqui até o final. Olha, amanhã, daqui a 2 dias, depois de amanhã, eu vou ajuizar essa ação. Está vendo aqui? Cabe um pedido de tutela de urgência. Eu vou fazer esse pedido de tutela de urgência. Eu vou lá no gabinete despachar com o juiz. A Gabriel me pergunta, mas Robert, mas se por acaso o juiz não deferir esse nosso pedido, se não deferir, não tem problema. Aqui cabe recurso, eu vou gravar, vou lá no tribunal, vou fazer sustentação oral, mas eu estou com você até o final. Eu não vou abrir mão de você, Gabriel. Nesse momento, sabe o que o cliente já está imaginando? Você pegando, chegando com toda a autoridade, entrando na porta, pelo fórum com a capa do Batman. Aí você chega lá no gabinete do juiz e mete o pé na porta. E chega no gabinete do juiz e está lá e dá um tapa, porque veja, pasma, excelência. Ele está imaginando isso. E o juiz batendo o martelo, eu não defiro esse pedido. Aí você fala, não tem problema, porque eu vou conversar com o desembargador. E você pega e sobe lá para o tribunal, e você está lá na tribuna, e você vai fazer sustentação oral, e você gesticulando de um lado para o outro, até que o desembargador também tem um martelo, né, no imaginário dele, vai lá e bate o martelo e defere o pedido de tutela de urgência. E o seu cliente está imaginando isso. Mas para o seu cliente imaginar já toda a atuação, para ele poder ver que você está atuando, que você é um advogado preparado, que você vai fazer o melhor por ele, e que ele não precisa duvidar que ele pode recostar a cabeça dele no seu ombro e descansar, você vai ter que fazer isso aqui durante o atendimento, durante a negociação. Talvez você não tenha uma outra oportunidade. E quando você faz esse atendimento, depois no final você não precisa justificar os seus honorários. Sabe por quê? Estão mais do que justificados. Por que você cobra 10 mil reais? Cobra 10 mil reais, não precisa mais justificar. Por quê? Porque você justificou com o seu atendimento, você mostrou que você veio. Tem algum corretor de imóveis aqui? Corretor de imóveis? Nenhum? Fazendo uma comparação, a diferença do advogado para o corretor de imóveis. Hoje, na corretagem, eles estão passando um certo perrengue. Por quê? Porque o cliente ele quer comprar o imóvel e ele vai comprar, mas ele busca preço. Muitos clientes, eles não querem saber de ter aquele atendimento perfeito, de ter o melhor corretor, eles querem preço. Então, normalmente, eles vão fechar com o corretor que cair, o que cair é o máximo da taxa, do percentual da taxa de corretagem. Agora, na advocacia, não é bem assim.
O cliente sabe que a média do mercado, a média da advocacia, do advogado te cobra, por exemplo, 30%. E aí, se você começa a fazer promoção Black Friday, só hoje, 15%. 15% para pagar em 3 vezes lá no final no resultado. O cliente vai parar, vai pensar, peraí, isso não está normal, não. Sabe por que ele está fazendo promoção? Quem faz promoção é advogado que precisa de dinheiro. Se ele está precisando de dinheiro é porque ele tem poucos clientes, poucas ações, se advogado é ruim. Se esse advogado é ruim, eu não vou fechar com ele, vou fechar com aquele que cobra 30%. Porque é diferente, ele não está comprando produto, ele precisa de um bom advogado, de um excelente resultado que venha gerar para ele o quê? Resultado. Eu preciso de resultado. E como é que eu faço para poder obter resultado? Como é que eu faço para poder obter resultado se eu sou um cliente? Eu preciso do melhor advogado. Do advogado que passe confiança. Então fica tranquilo. Porque tem advogado que fica, meu Deus, eu não sei quando cobrar. Parece que o advogado não é merecedor de ganhar 5 mil, 10 mil, 20 mil, 30 mil, 50 mil, 100 mil reais de honorários. Tem advogado que fala o valor que ele vai cobrar de honorários, sabe como? Sentindo vergonha. O cliente pergunta, quanto você cobra de honorários? 10 mil reais. Aí o cliente não fala nada. Fica aquele silêncio. O advogado já se antecipa. Mas se quiser, faço por 5. E aí o cliente não fala nada. Tá gostando, né? Mas se quiser, eu parcelo em 12 vezes. Não, e não precisa ser no cartão de crédito. Pode ser depositando na minha conta. Aí o cliente está em silêncio ainda. Não, vou fazer melhor. De vez em 5 mil reais, 2.500 reais. Por quê? Será que o seu trabalho não é digno de você poder cobrar 10 mil reais, 20 mil reais, 30 mil reais? O quanto você cobra de honorários tem que ser tão natural como o quê? Tomar um gole d'água. 30 mil reais. 40 mil reais. 200 mil reais. Se você tremer a cara, 200 mil reais. Não vai fechar mesmo, né? E realmente você não vai fechar, por quê? Você não está passando confiança. Você, primeiramente, não se sente digno do resultado do seu trabalho. Você não se sente digno de receber honorários. Ei, para com isso, levanta a cabeça, para de ficar agindo igual um ratinho, se apequinando, ah, porque não sei o quê, porque, meu Deus, por que será que eu sou digno ou não? Você é digno de receber pelo seu trabalho. Levanta a cabeça, mostra para o seu cliente que você é o melhor advogado. Que você, embora você tenha uma pouca idade, você vai conseguir conquistar aquele resultado que ele tanto espera. Você não vai garantir para ele um resultado, mas que você vai lutar por ele até o fim, vai fazer o teu melhor, tu vai fazer. Ah, mas professor, e tem cliente que vai querer negociar os honorários, vai perguntar o porquê, vai. Tem uma vez que eu fui atender uma dentista. Uma dentista, e ela já tinha ido um outro advogado. Ela me perguntou, Robert, quanto é que você cobra de honorários aqui nessa ação? Eu falei para ela, eu cobro 8 mil reais. Ela virou para mim, mas por que você cobra 8 e a advogada lá que eu conheço da minha família me cobrou 2 mil reais? Por que toda essa diferença de valor? O que você responde para o cliente? É porque eu fiz 5 anos de faculdade, porque eu fiz especialização tal, porque eu fiz mestrado, porque eu gastei horas, porque eu gastei... O cliente, todo mundo faz isso. Isso é sua obrigação, o cliente tem nada a ver com isso. Sabe o que eu respondi para o cliente? É porque eu dou resultado. O cliente perguntou, Robert, por que você cobra 8 e cobra 2? É porque eu dou resultado. Eu estou dizendo que outro cliente, que a outra advogada não dá resultado? Não. Eu estou falando pelo meu trabalho. Não tem que fazer um discurso alongado. Eu tenho confiança no meu trabalho. Se eu tenho confiança no meu trabalho, eu cobro 8. Se ela não tem, ela cobra 2. Problema dela. A cliente fechou comigo naquele momento? Não. 6 meses depois, ela me liga. Robert, tem como a gente parcelar aquele valor? Tem. E como é que é o parcelamento? No cartão de crédito. E os juros? É pelo comprador. Eu fechei com ela, 6 meses depois. Não pode pegar e ficar foito. Não, mas se quiser eu faço por 2. Peraí. Tem cliente que ele não vai ser digno de receber o seu trabalho. Você tem que entender isso. Você nunca vai fechar com todo e qualquer cliente, independente do momento. Às vezes o cliente não está naquele momento, mas daqui a 5, 6 meses, já amadureceu, já está com a grana o suficiente, está precisando realmente do resultado e vai voltar a te procurar. Agora chega um cliente e fala para você, ó, vou pagar 1.000 reais para você fazer para mim um habeas corpus. 1.000 reais? Aí você fala, ah, eu vou pegar, né, porque ele só tem 1.000. Peraí, às vezes esse cliente, ele não é digno de ser o seu cliente. Se tiver um outro advogado que faça para ele por 1.000 reais, problema dele, você vai analisar a situação social,
Claro, você deve cumprir a função social, nós devemos cumprir a nossa função social. Agora, tem alguns casos. De vez o cliente me pagar, você tem ali R$200 para me pagar? Vai me pagar R$200? Prefiro fazer pro bono. Teve uma vez que eu fui atender uma senhora que ela é vizinha do meu pai. A vizinha do meu pai, ela tem um bar e tinha ali uma máquina de café. E ela queria devolver aquela máquina de café sem ter que pagar a multa no valor de R$300. Quanto que eu cobro de honorários dela? R$1.000? R$2.000? Ah, peraí, ele cobra R$2.000. A multa é R$300, por que eu vou querer um advogado? O que eu fiz? Vou cobrar R$60? Vai mudar minha vida? Não vai. Não cobrei, fiz pro bono. Fiz pro bono, ela ficou feliz da vida. E depois? Aí ela teve uma ação, teve uma demanda grande. Quando ela teve uma demanda grande, quem que ela contratou? Ela foi lá e me contratou. Então nós temos que analisar caso a caso. Mas você tem que saber se portar, você tem que saber atribuir um valor para o seu trabalho. Nós temos a tabela do OAB. A tabela do OAB estabelece ali o mínimo. Dali você começa a precificar os seus honorários. Então, muito cuidado, porque quando você começa a baixar demais, quando a gente vai falar, esse advogado está precisando de dinheiro, hein? Está precisando de dinheiro, mas não vai ser em cima de mim, não. Porque está muito barato com o mercado. Você está cobrando muito barato, é porque esse advogado não é legal. Esse advogado não é bom, não. Fechado, meus amigos? Mais um ponto agora, muito importante. Redes sociais. Todos aqui possuem redes sociais, Instagram, Facebook, todos vocês. Tem alguém aqui que não possui? Não? Todos vocês possuem. Bacana. Professor, como é que eu faço para poder me vender através das redes sociais? E as redes sociais, hoje, elas são fundamentais para o advogado. Vê a Coca-Cola. A Coca-Cola é uma marca global? É uma marca global. Todo mundo conhece a Coca-Cola? Se a Coca-Cola passar o próximo um mês sem fazer nenhum tipo de divulgação, nenhum tipo de marketing, você vai lembrar da Coca-Cola? Vai se lembrar da Coca-Cola. Mas você está no ponto de ônibus e o que tem lá? Beba Coca-Cola. Aí daqui a pouco você está na rua de casa, 8 horas da noite, e passa o quê? O caminhão da Coca-Cola. Lá todo enfeitadinho, cheio de pisca-pisca. E passa os ursos da Coca-Cola. Né? E passa aquele caminhão lá com os ursos e aquela coisa linda. Olha só a Coca-Cola. Aí ontem foi dia de jogo. Dia de futebol na televisão. Ó, estou comemorando hoje também, cara. Mas na verdade ele está comemorando a vitória do Flamengo de ontem. Está com delay. E aí você está lá. Não fala esse nome não, que não traz mais sorte. E aí você está lá assistindo o jogo do melhor do mundo. Está assistindo o jogo do Mengão. E o que aparece lá? Coca-Cola, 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 Coca-Cola. A Coca-Cola, que é uma marca global, ela investe milhões e milhões de dólares todo santo dia para divulgar a sua marca. Por que você acha que você, sendo um advogado, que você não deve utilizar as redes sociais, que é uma ferramenta gratuita, para poder se divulgar, para poder divulgar a sua marca, para poder divulgar a sua advocacia? Nós tratamos aqui que os nossos familiares são os nossos primeiros clientes. Os nossos colegas são os nossos primeiros clientes. Nós falamos aqui que os nossos amigos são os nossos primeiros clientes. Muito legal. Agora, quem te segue nas redes sociais? Os teus familiares, os teus amigos e os teus colegas. Então, ali é a sua principal vitrine. E os advogados, e hoje em dia, né, não a galera da época do Orkut, da MSN, mas hoje em dia, quem passa no exame de ordem, normalmente começa a postar ali, eu digo que é uma trilogia. São três postagens, né? Qual a primeira postagem que o jovem advogado faz? Mas qual a foto que ele posta? Não, primeiro é o print. É o print da lista. Ele vai pegar a lista, vai pegar o nome dele, vai grifar, vai esfumaçar tudo em volta, vai colocar lá, hashtag passei com C cedilha. Hashtag chupa FGV. Primeira postagem. Qual a segunda postagem? Hã? Como é que é a segunda postagem? Fala pra mim. A segunda postagem é... Ainda não é pegando a carteira, não. Não, agora na segunda postagem, sabe o que o advogado faz? Ele vai pegar o nome dele, embaixo tem a matéria. Embaixo tem a matéria. Na frente tem o quê? A nota. Na frente tem a nota. Aí tá lá, João das Couves, direito penal, 9.5, e ele posta.
Aí tem gente que só posta o nome e a matéria, mas coloca uma tarjinha na nota. Por quê? A pessoa, porque eu não quero ostentar. Mentira, tirou 6, 6.05, 6,5, né? Ele fez a galera do 9,5. Aí quer pegar e colocar aquela tarjinha ali para poder dar uma amenizada. Terceira postagem. Qual que é a terceira postagem? Hã? É agora pegando a carteira. Aí pega a carteira e coloca nos dentes. Hashtag, passei. Hashtag, Deus de aliança, Deus de promessa. Rapaz, nunca foi na igreja. Nunca orou, nunca rezou. Mas agora é o mais fervoroso cristão. E depois? Aí depois eu tenho dois perfis de advogados. Tenho dois perfis. Vou pegar um exemplo aqui, tudo bem? Deixa eu ver uma pessoa ainda que eu não interagi. Gustavo. Gustavo, não interagi com Gustavo. Gustavo, vamos pegar o casal aqui. Gustavo e Natália. Guga e Nath. Agora todo estado sabe. Consegue jogar a câmera para lá? Casal novo aqui no OAB, Natália e o Gustavo. Bacana. Já está expondo. Está todo mundo sabendo. Não precisa de segredos. Natália e Gustavo. Eu sou muito amigo da Nath e do Guto. Pode chamar de Guto? Gusta? Gusta? Que história é essa, velho? Nem mais melhor não saber, cara. Tu me conta mais tarde. Tem a Nath e o Gusta. Meu Deus. Os dois são grandes amigos meus. Mesmo tempo de amizade. Mesmo grau de intimidade. Os dois fazem parte das minhas redes sociais. E os dois fizeram aquela mesma trilogia, as mesmas três postagens. Só que aí vai chegar um dia que, passadas essas três postagens, situação hipotética, tudo bem? Testemunhas? Estão acompanhando. Aí a Natália faz uma postagem. Qual a postagem que a Natália faz? Viajando para Nova York. Vou levantar tua moral agora. Viajando para Nova York. E o Gustavo? Qual a postagem que o Gustavo faz? Não, ele pega, tira uma foto em frente... Não, tira uma foto dentro do quarto dele. Ele pega aquela mesinha ali, pega a mesa, coloca no quarto dele. Gente, anota a receita. Abre o computador, coloca uma petição já preenchida. Dois livros de um lado, um livro aberto na frente, caneta destampada e uma folha com alguns rabiscos. E pega, vai lá, tira uma selfie de cima para baixo, fecha o ângulo para não pegar a bagunça que está em volta e posta. Hashtag terceiro turno, hashtag no pain no gain. Foi lá, fez a postagem. Tudo bem com a postagem da Natália? Tudo bem. Está viajando, está curtindo? Tudo bem com a postagem do Gustavo? Tudo bem também, tá lá, tá trabalhando, tem esse ofício dele. E posso te falar, postou 11 horas da noite, vai ser uma das postagens mais curtidas. Sabe por quê? Porque o ordinário é trabalhar de 8, de 9 até as 18 horas. O extraordinário é trabalhar até as 23 horas. Olha só que exemplo de um homem. Homem para casar, hein, Nath? Homem para casar. E aí vai lá e fez a postagem, vai ser uma das fotos mais curtidas. Depois, uma segunda postagem. A segunda foto... da Natália, lá, dia dos namorados, my boyfriend forever. E fez aquela postagem. E agora, mais uma postagem do Gustavo. Selfie, em frente ao fórum. Pá! Hashtag, sem advogado não há justiça. Mais uma postagem. E agora, uma nova postagem da Natália. Uma foto da Natália agora, no aniversário com as amigas. Tem algum problema nesse tipo de foto? Não tem nenhum problema. E aí agora vem mais uma postagem do Gustavo. Pá! Sustentação oral, vitória nos tribunais. Vai chegar um dia que eu vou ter uma dor de barriga e preciso contratar um advogado. De quem que eu vou lembrar? Da Natália ou do Gustavo? Do Gustavo. Por que que eu vou lembrar do Gustavo? Porque o Gustavo está se vendendo a todo momento através das redes sociais. Então, automaticamente, eu vou me lembrar de quem? Do Gustavo e não da Natália. Então, utilize as suas redes sociais para poder vender a sua advocacia, para poder vender o seu dia a dia. Agora, cuidado. Cuidado para não se deixar levar nas suas redes sociais pelo quê? Para não se deixar levar pelo estrelismo.
para querer apenas ter um número de seguidores. Você tem que fazer, sabe o quê? As suas redes sociais tem que trabalhar pela sua advocacia. Tem que trabalhar para a finalidade que você tem, para aquilo que você quer, de fato, vender através das redes. Eu vejo advogado vendendo, postando dicas para outros advogados. Eu pergunto para o advogado, vem cá, você vai palestrar um dia? Não. Você quer ser professor? Não. O que você quer fazer? Só exercer a advocacia. Então, para que você, dia após dia, vende dicas para os advogados? Você está querendo número. Então, você tem que ver qual o seu foco para poder trabalhar essas postagens da forma correta, para poder traçar uma estratégia correta. E, se for preciso, depois, entrando honorários para você, entrando para você ali novos clientes, você tendo um fôlego financeiro, contrata uma agência de marketing para poder te ajudar nesse trabalho, para poder profissionalizar as suas redes sociais. Isso faz parte do jogo. Ali é a sua vitrine. Ali você vai se vender. Bacana? Estou com quanto tempo aqui de palestra? Uma hora. Gente, passou tão rápido. A companhia de vocês é muito agradável. Ah. Não é para tanto, né, cara? Rapaz, tá dando tua mulher, a tendência, cara. Bolsonaro ganhou, vai te pegar, hein, cara. Professor, mesmo assim, eu ainda tenho medo de advogar, tenho medo de exercer minha advocacia, porque a advocacia é muito difícil, porque a advocacia demora a dar resultado, porque, olha, eu vejo muitas pessoas que não conseguem nada, os clientes são muito difíceis, eles vão chegar dentro do meu escritório, lá no escritório, eu não vou saber pegar e tratar com esses clientes. Posso falar uma coisa para vocês com muita tranquilidade? 90% dos clientes, quando eles vão no seu escritório, eles não querem saber a última súmula, não querem saber a última jurisprudência, eles não querem debater com você doutrina majoritária e minoritária, nada disso. Sabe o que eles querem fazer? Sabe? Eles querem um advogado para poder sentir confiança. Eles querem se sentir seguros durante o atendimento. É isso que 90% dos clientes buscam. E os outros 10%? Aí tem 10%, o que eles vão fazer? Aí eles já chegam preparados no teu escritório. Eles sabem qual a jurisprudência recente do tribunal, eles sabem qual a última súmula, sabem qual a doutrina majoritária e minoritária. E por que eles sabem disso? Hã? Porque pesquisaram no Google. Pesquisaram no Google. E eles já chegam no escritório municiado com todas essas informações. Professor, então para esses 10% eu nunca vou conseguir atender, vai conseguir atender... Ah, mas professor, eu sou tão azarado que na minha advocacia só vão aparecer esses 10%, eles vão virar 90% e eles vão me engolir e eu vou morrer pobre. Não vai, meu filho. 90% dos clientes, quando chegarem no seu escritório, são clientes o quê? Que eles buscam segurança. Eles querem apenas colo. Eles querem se sentir seguros. Isso aconteceu comigo, sabe quando? No meu terceiro mês de advocacia. Meu terceiro mês de advocacia. No meu terceiro mês de advocacia, surgiu um cliente para mim. Um cliente chamado Davi. Como é que ele surgiu? Ele surgiu através da indicação de um outro advogado. O Pedro. Pedro pegou, ligou para mim. E o Pedro, ele não consegue advogar. Por quê? Porque ele tem 3 restaurantes. Não tem tempo para advogar. Gente, da minha turma, na Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, 60 alunos. Os 60 passaram no exame de ordem. Outros passaram um pouco mais tarde. Mas se tornaram advogados. Sabe quantos que exercem advocacia hoje? Sabe quantos? Eu e mais um. De uma turma de 60 pessoas. Aí quando você olha para o número 20 mil advogados, você acha que você tem 20 mil advogados atuantes? Não tem. Se você tiver 7 mil advogados atuantes aqui no estado, é muito. Porque a grande massa vai para onde? Fazer concurso público. Eu tenho alguma coisa contra o concurso público? Não tenho nada contra o concurso público. Agora, aquilo que você for fazer na sua vida, faça porque está dentro do seu coração. Quer exercer a prática advocatícia? Sabe o seguinte, tenha amor pelo seu cliente, tenha amor pela advocacia, tenha amor por mudar a vida das pessoas. Porque é dessa forma que automaticamente você vai gerar resultados financeiros. Tem um propósito de vida. Quer fazer concurso público? Vai fazer concurso público, não tem nenhum problema, está tudo bem, está tudo certo. Mas que essa seja a paixão da sua vida, que seguir a carreira pública seja um objetivo de vida seu. Não somente aquele discurso, ah não, eu vou fazer um concurso público porque eu quero uma estabilidade. Eu vou pegar e conseguir a estabilidade. Como é que vai ser a tua história de vida? Nasceu,
cresceu, fez concurso público, teve uma estabilidade, reclamava todo dia no trabalho, porque tu acha que vai ficar 30 anos feliz indo para um lugar que você não teve nenhum objetivo, que um lugar que não te faz feliz, que você está lá pela estabilidade, e depois morreu. A vida é muito mais do que buscar estabilidade. Não existe estabilidade para nada. Você pode morrer amanhã. Você pode amanhã ganhar uma bolada. Você pode se dedicar dia após dia com a sua advocacia e gerar grandes resultados. Isso que nós podemos fazer. Agora, se for para viver, que você viva por uma perspectiva, que você viva por um sonho. Que você tenha um foco na sua vida. Você tem o chamado foco visionário. Tem uma visão de onde você quer chegar, daquilo que você quer ser. E além de ter um foco visionário, de saber onde você quer chegar, qual o seu propósito de vida, aquilo que você sonha tanto em fazer e aquilo que você vai conquistar, tenha também um foco comportamental. Dia após dia, tenha um comportamento, adote comportamento que vai te levar a alcançar esses resultados. Por quê? Porque se você tem foco visionário, mas você não tem comportamento, você vira quem? Você vira o sonhador. Você vira o quê? O Fantástico Mundo de Bob. Olha só, sonhador. Olha ali o doido, o maluco. Mas como é que você faz para poder tornar essa maluquice realidade? É através de um trabalho consistente. É todo dia, é dia após dia. É isso que nós devemos fazer. É assim que você consegue alcançar seus objetivos. Então tem um foco visionário, mas tem um foco comportamental. E aí, voltando, meu terceiro mês de advocacia. Aí tocou o telefone, Pedro falou, Robert, tem um cliente que eu vou mandar para você, mas cara, eu estou mandando ele para você porque eu tenho confiança no seu trabalho. É um cliente para poder tratar do inventário do tio dele. Já tinha feito algum inventário na minha vida? Nunca. Aí o telefone toca, era o Davi. Ô Robert, tudo bem? Estou entrando em contato por indicação do Pedro. Estou sabendo que você é especialista na área de sucessões? Isso, sou especialista. Foco visionário. Tô mentindo? Não, é foco visionário, pô. Hoje eu sou especialista nessa área. Viu só como é que deu certo? Então, Robert, eu tô aqui com algumas dúvidas. O que que o Davi queria fazer? Ele já tinha feito o dever de casa. Ele já sabia tudo sobre o inventário do tio dele. Ele queria um advogado que passasse para ele segurança. E ele me mandou duas perguntas. Quando o Davi foi lá e me mandou duas perguntas, eu não sabia responder nenhuma das perguntas. O que que você faz? É que eu não sei. Eu falo, peraí, se você não sabe, eu preciso de um advogado que sabe. O que que eu fiz com o Davi? Davi, é que eu vou entrar para uma reunião agora, eu te ligo daqui a pouco. Professor, você mentiu para o seu cliente? Não. Eu entrei para uma reunião comigo mesmo, acessei o Google, peguei alguns livros, jurisprudência. Gente, eu nunca tinha feito inventário da vida. E esse inventário, ele ia tratar de... Era uma união estável, ou uma afetiva, com comunhão universal de bens. Olha só o caso específico. E eu nunca tinha feito um simples inventário. Como é que eu ia fazer isso? Peguei, fica lá estudando e tal, e retornei para o Davi, 4 horas depois. Ô, Davi, tudo bem? Me desculpa, que a reunião foi um pouco extensa. Mas deu tudo certo lá no final, discutimos ali algumas cláusulas, mas eu já estou aqui de volta. Menti para o Davi? Não, não menti. Pois não, Davi. Quais são as dúvidas? E ele foi lá e tirou uma dúvida, e eu respondi. E aí foi lá e tirou a segunda dúvida, e eu fui lá e, pá, respondi. Aí o Davi vira para mim, Rolas, agora eu gostaria de marcar com você uma visita. Sabe qual era a chance, qual era a possibilidade de ganhos, de honorários, logo no início da ação desse inventário? De 30 a 40 mil. De 30 a 40 mil, logo no início, para dividir entre dois advogados. Você quer ou não quer fechar um contrato desse? Até agora, se tu falar que tem um cliente para atender hoje meia-noite para ganhar 30 mil reais de honorários, eu vou lá atender contigo. Não tem nenhum problema. E aí ele falou para mim, Robert, eu quero marcar com você uma visita. Gente, para ganhar 30 a 40 mil, o que você quer falar para o cliente? Pode vir a hora que você quiser, o dia que você quiser. Eu tô aqui te esperando, vem. É isso que tu quer falar pro cliente, vem agora. Mas se eu falo pro Davi, Davi, escolhe o dia, escolhe a hora. Eu estou pronto, preparado para você. O que que o Davi vai achar? Esse advogado tá com a agenda vazia. Se ele tá com a agenda vazia, por quê?
poucos clientes, poucos clientes, poucas ações. Poucas ações, se advogado é ruim. Se advogado é ruim, eu vou até agendar a visita, mas eu não vou ao encontro dele. É isso que o Davi ia fazer. O que eu falei para o Davi? Davi, deixa eu te ligar daqui uns minutos, porque a minha agenda está muito cheia nas próximas 3 semanas. Eu tenho que verificar se eu tenho um horário disponível para você. Ah, pessoal, agora você mentiu para o seu cliente, né? Não, não menti. A minha agenda estava cheia. Eu tinha que dormir, eu tinha que estudar, eu tinha que almoçar. Peraí, quem faz a minha agenda sou eu, não é o cliente. Eu não falei para ele, a minha agenda está cheia de cliente. Falei, a minha agenda está cheia. Mas antes, eu fiz uma sondagem com o Davi, procurei saber com o Davi qual era o melhor horário, qual era o melhor dia para poder fazer o atendimento. Até que eu fui lá, retornei para ele 25 minutos depois. Falei, Davi, isso era uma quinta-feira. Eu consigo te atender na quarta-feira da semana que vem, às 15 horas. Tudo bem para você? Não, tudo bem, está ótimo. Marcamos. Isso era uma quinta-feira. Por que eu marquei na quarta da semana seguinte? Primeiro, para ter tempo para poder me preparar. Tinha que estar preparado para aquele atendimento. Segundo, para poder ativar no cliente o chamado gatilho da escassez. Como gatilho da escassez? Tudo que é valorizado é aquilo que é mais escasso. O que é abundante, o que existe de forma abundante, não é valorizado. Agora, tudo que é escasso, agenda de um profissional, vai levar quanto tempo? 1 ano, não tem problema, eu espero, eu pago. Olha, tem uma agenda, só vai conseguir daqui a tantos meses. Tem uma palestra que só vai conseguir daqui a tantos meses, tantos anos, não tem problema, eu pago. Isso gera o quê? Isso gera valor, isso gera valorização. Chegou o dia do encontro. Davi chega lá no escritório, estende a mão para mim, estende a mão para ele. Só que o Davi não era muito simpático. Ele já mandou assim na lata. Ó, Robert, eu vou te dizer o seguinte, eu fui em 3 outros escritórios, gente, 3 escritórios famosos do Rio, especialistas na área. Nessa hora você começa a se falar, eu estou perdendo meu tempo e estou fazendo o cliente perder o tempo dele. Mas não, peraí, se ele está aqui, eu me preparei, vou lá fazer o meu melhor. E o Davi chegou, entrou e continuou, disparou. Olha, eu fui em 3 outros escritórios e os 3 advogados com quem eu conversei falaram besteira para mim. Então, se você não souber aquilo que eu te perguntar, você diz para mim que você não sabe, senão eu vou achar que você é um babaca. Meu irmão, nessa hora o sangue ferve. E aí, o que você faz? Pois não, Davi, quer uma água, quer um café? Senta aqui, fica à vontade. Sabe por quê? Porque nós temos que ter jogo de cintura. Porque nós temos que ter inteligência emocional. Porque hoje pessoas estão jogando relacionamentos fora, estão jogando família fora, amizades, negócios. Por quê? Ah, porque ele pisou no meu pé. Ah, porque ele pensou por mim e não falou nada. Porque fingiu que me viu na rua, e me viu ali na rua e atravessou. Peraí, você tem quantos anos? 5 anos? 10 anos? Você é uma criança? Começa a trabalhar o seu emocional. Começa a trabalhar as suas emoções para você não jogar grandes oportunidades fora. E fui lá, conversei o atendimento com o Davi. E o Davi mandava uma pergunta. Eu respondia, pá. E eles mandavam mais uma pergunta e eu respondia. Aí ele mandou uma outra pergunta, ele falou, mas Robert, você tem certeza disso? Quando a pessoa fala, você tem certeza? Ele fala, meu Deus, será que tenho ou não tenho? Tenho certeza absoluta. Rapaz, por mais que você esteja falando uma besteira, fala com convicção. Se você vai perder o cliente. Tenho certeza absoluta. Mas eu tinha estudado, tinha certeza daquilo que eu estava respondendo. Me preparei, conversei com outros advogados, com outros colegas. E aí foi lá, mandou mais uma pergunta, Rob, você tem certeza? Eu falei, tenho certeza absoluta. Aí teve uma outra hora que ele me perguntou se eu tenho certeza, eu falei, Davi, com todo respeito, nessa hora que você está me perguntando se eu tenho certeza, eu sou especialista. Foco visionário. Ó, aconteceu. Aconteceu, cheguei até o dia de hoje. Até que no final, eu sempre faço o atendimento com o laptop aberto. Com o laptop. Sabe por que com o laptop aberto? Porque tem uma coluna aí atrapalhando, eu tenho que passar de um lado para o outro, tem um colega ali perdido, vou ficar aqui no vai e vem. Por que eu faço com o laptop aberto? Porque eu vou redigindo os fatos para depois montar uma petição inicial, montar uma defesa, montar até mesmo um recurso. Vou pegando os dados dos clientes. Quando você estiver no atendimento, peça os documentos para o cliente no início do atendimento. Por quê? Quando está no início do atendimento, ele vai entregar tudo para você com muita tranquilidade, porque ele precisa saber informações da sua parte. E aí ele pensa, peraí, para eu poder ter um atendimento perfeito, eu preciso entregar os documentos. Agora, se você faz todo o atendimento, fala para ele o que você vai fazer e no final chega, ah, você me entrega seus documentos? Ela é que eu não trouxe, não tenho aqui. Então, o momento de pedir os dados, as informações dos documentos, é no início do atendimento. Ele vai te passando a documentação, vai tirando foto. E como eu estou com o laptop aberto, o que eu faço?
eu vou tirando foto, eu vou redigindo o relato dos fatos e eu monto também a procuração e o contrato de honorários. Por quê? Porque muitas vezes no final do atendimento, de uma forma muito natural, como um beijo na boca, o que, que vai acontecer? O cliente vem assinar a procuração e o contrato de honorários. Por quê? Porque ele ficou encantado com o atendimento. Eu não chego para o cliente no final, você pode assinar para mim a procuração e o contrato de honorários? É igual você chegar para a pessoa e falar para ela, eu posso te dar um beijo? Tava rolando aquele clima, tava tão legal, agora aquele posso te dar um beijo? É a mesma coisa, você vai chegar para o cliente, você pode assinar para mim a procuração e o contrato de honorários? Vai falar, hoje não. Aí o cliente sai do escritório. Aí quando ele sai do escritório, tem cliente que você não vai conseguir fechar na hora. Quando você vai fechar grandes contratos, quando você vai negociar com o PJ, você não consegue muitas vezes fechar na hora. Agora, cliente PF, dependendo do contrato, você tem a oportunidade de fechar ele na mesa. O que, que você faz? Você tem que partir para poder fechar na hora, porque depois ele sai do escritório, aí ele pode ser atropelado, ele pode cair no bueiro, aí para falar, isso foi sinal de Deus para não fechar com aquele advogado. Aí vai conversar com o tio, aquele chefe da família, rapaz, foi procurar advogado Zé Ruela, vai aqui nesse advogado aqui, que é o advogado da família há 10 mil anos. E você acaba perdendo o cliente. Então, se tiver a oportunidade, feche o contrato, assine, faça com que o cliente assine a procuração contra os honorários, ali na hora, no final do atendimento. E eu estava lá redigindo as informações e o Davi pega, chega para mim, Robert, agora eu quero que você redija para mim um documento dizendo como vai ser toda a sua atuação e dizendo qual vai ser a sua estratégia. Nessa hora eu peguei o laptop, fui lá e fechei. Fechei o laptop e falei, Davi, com todo respeito, eu só vou abrir novamente esse laptop para poder redigir um documento, para poder redigir a sua procuração e seu contrato de honorários. O caminho é esse, e o direito é isso daqui. Qualquer documento que eu fizer extra vai ser para querer te impressionar. E eu não quero te impressionar, eu quero trabalhar com a verdade. Que isso, né, professor? Saiu por cima, né? Não, quem saiu por cima foi o Davi. Davi virou para mim no final. Tudo bem, muito obrigado. Eu entro em contato com você, nem que seja para poder agradecer o tempo disponibilizado. Nojento, né? Agora sim, professor, eu vou esculachar ele. É ruim, hein? Depois do atendimento. Chegou o dia seguinte. Dia seguinte, o que você quer fazer? Deixa eu ligar pro meu cliente. Oi, tudo bem? Tô ligando para saber se você chegou bem em casa, porque tava chovendo, né? Eu vi alguns carros que bateram, pessoas que morreram no dia. E tô preocupado com você, o que o cliente vai falar? Advogado ansioso. Advogado ansioso é porque ele tá sem? Dinheiro. Tá o quê? Amarrando a cachorrinha. Amarrando a cachorrinha. É quando eu tô aqui amarrando a cachorrinha. Aí, peraí, se ele está ansioso é porque ele está sem dinheiro. Se ele está sem dinheiro, porque poucas ações, esse advogado é ruim, se esse advogado é ruim, eu não vou fechar com esse advogado. Mas dá vontade de ligar para o cliente? Claro que dá. Gente, passou um dia e nada. Dois dias e nada. Três dias e nada do cliente. Quatro dias e nada. Sabe quanto tempo depois o Davi foi me ligar? Duas semanas depois. Sabe o que aconteceu nessas duas semanas? O Davi virou o homem da minha vida. Eu dormia pensando no Davi, eu acordava pensando no Davi. Gente, alguns dias eu estava sentado ali, ó, na mesa do escritório, ouvindo o Thiago York. Aí pegava o celular. Gente, não mandou nenhuma mensagem. Gente, SMS. Será que está com sinal? Deixa eu ligar pro meu celular para ver se está funcionando. Aí eu entrava no WhatsApp, né? Deixa eu entrar aqui no chat do Davi. Meu Deus, ele tá online, ele não tá falando comigo. Davi, volta. Cadê você, menino? E o tempo passava e nada do Davi. E duas semanas depois, o telefone tocou. E quando o telefone tocou, eu fiz aquilo que vocês mulheres sabem fazer muito bem. Duas semanas depois? Deixa tocar. Deixa tocar. Tá achando o quê? Pega, vem, utiliza o meu serviço, agora vem ligando na hora que quer? Deixa tocar, vai esperar. E aí terminou de tocar. É depois que eu não termino de tocar, que você deixa tocando, né? Tem uns minutos que você fala, meu Deus, será que era pra eu ter atendido? O que, que ele veria falar comigo? Será que era importante? Meu Deus, ligo ou não ligo? Alguns minutos depois o telefone tocou novamente. E aí quando o telefone voltou a tocar, o que, que eu fiz? Eu atendi, porque eu tava sem crédito no celular e não ia conseguir retornar pra ele depois. Aí fui lá, atendi a ligação. Alô? Ele, Robert, tudo bem? Aqui é o Davi. Davi de onde? Meu irmão, tá achando que duas semanas depois eu vou chegar? Eu tava te esperando. Não, Davi de onde? Davi aqui do inventário de fulano de tal.
Eu falei, pois não, como eu posso te ajudar? E ele falou uma das coisas que marcou a minha carreira, uma das coisas mais importantes que marcou a minha vida, o início da minha advocacia. Eu quero fechar com você, fechar com você, fechar. Gente, foi tão lindo aquilo. Foi tão lindo aquele momento. Sempre que quando eu vi o telefone tocando, ele falando, eu atendendo, começou a tocar Thiago York. O coração dispara, tropeça, quase para. E no terceiro mês de advocacia, eu fechei com um cliente que era considerado o quê? Um dos clientes impossíveis. Aqueles clientes difíceis do início da advocacia. Mas o que eu fiz? Eu trabalhei com as ferramentas corretas, eu trabalhei com os gatilhos corretos para poder conquistar esse cliente. Eu trabalhei da forma correta para poder conquistá-lo. Não existe nada impossível. Qual é o limite para a nossa vida? O que é o limite para a gente? O céu, será que é o limite? O limite está dentro de você, o limite está dentro do seu coração, o limite está dentro da sua mente. As crenças limitantes que você possui, elas podem te derrubar. Saiba trabalhar, saiba, enfim, expulsar cada uma delas da sua mente. Às vezes é uma crença limitante que não é sua, mas é de outras pessoas que falam para você, você não pode, você não consegue. Posso falar uma coisa para você? Tem alguém para você se inspirar. Tem uma fonte de inspiração para a sua vida. Eu vou contar para vocês a história de um advogado que eu conheço e que ele realmente me inspira. Um amigo meu, nós estudamos juntos na Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. Tem a mesma faixa etária nossa, mesmo tempo de advocacia. E eu realmente me inspiro na história dele. Há 10 anos atrás, sabe qual era a história desse advogado? Ele não morava no Rio, ele morava em outro estado. E há 10 anos atrás, no ano de 2008, foi um dos anos mais difíceis para ele e para a família dele. Eles foram despejados do imóvel que eles moravam. Alguns meses, eles precisaram pegar a cesta básica na igreja, ter ajuda de pessoas na igreja para poder ter o que comer. Souberam que era faltar luz. Souberam que era ter uma série de privações. Mas ele tinha um sonho no coração dele. Sabe qual era o sonho que ele tinha no coração dele? Eu vou ser advogado. Ele já tinha vindo em 2 reprovações em tentativas de universidade federal. Por quê? Porque ele não tinha condições de pagar uma universidade particular. Ele falou, não, peraí. Eu tenho um sonho. Eu quero ser advogado. Eu vou virar advogado. E eu vou estudar. Eu vou fazer pré-vestibular novamente. E eu vou conseguir passar. E sabe qual era o plano dele? Depois de 2 tentativas frustradas? Olha, eu vou fazer um pré-vestibular. Eu não vou ter condições de pagar, mas vou ficar 1 ano inadimplente, mas depois eu vou arrumar um emprego, eu vou voltar e vou pagar aquelas parcelas. Daí um dia, ele falou, Robert, teve um sábado, eu fui no pré-vestibular para poder trabalhar como fiscal de provas. Eu fui trabalhar como fiscal de provas para poder ganhar, ele foi ganhar R$15 para poder trabalhar como fiscal. Ele falou, R$15 para poder trabalhar como fiscal. Aí estava passando o diretor do colégio lá pelo pátio, ele falou, peraí, quem não chora não mama, né? Vou tentar conseguir pelo menos um desconto. Chegou para o diretor e falou o seguinte, meu amigo, você consegue um desconto para mim? E aí o diretor do colégio virou para ele e falou o seguinte, eu tenho 2 bolsas, uma no turno da manhã e uma no turno da noite, qual que você quer? Ele foi lá e escolheu do turno da manhã, sabe por quê? A turma da manhã era onde a galera da medicina se preparava. Ele entrava no colégio 7 horas da manhã, e só ia para casa no final do dia, só ia para casa à noite. Às vezes chegava em casa, sabe o quê? 10 horas da noite. E aí tinha que passar o dia no colégio. Para passar o dia no colégio, sabe o que ele fazia? Ele chegou para a tia da cantina do colégio e falou, vem cá, deixa eu te ajudar aqui no intervalo das aulas. Deixa eu te ajudar aqui no intervalo das aulas. A única coisa, você não precisa me pagar nada. Só me paga ali um salgado, um refresco, um refrigerante. E assim foi todo o ano dele. Todo ano dele de 2008. Você vê uma história, um rapaz que ele não tinha condições de fazer um pré-vestibular. Eu não sei qual a crença de vocês, mas eu acredito em Deus. Eu acredito que quando você tem um sonho que está no seu coração, que foi Deus que plantou, que ele colocou esse sonho no seu coração, ele não te deixa desamparado. Embora você não tenha as ferramentas, ele coloca pessoas no seu caminho para poder te abençoar. E quando você tiver uma oportunidade, quando você tiver alguém para poder abençoar a sua vida, vai lá e utiliza essa oportunidade da melhor forma possível. Utiliza essa oportunidade. Pega e levanta a cabeça, que aquela oportunidade foi realmente para te abençoar. E aí, chegando no final do ano de 2008, ele falou, Robert, fui tentar vestibular lá no Rio. Por quê? Porque lá no Rio tinham 4 universidades federais. Onde ele morava só tinha uma universidade federal. Ele falou, não, peraí, vou lá porque vou ter mais oportunidades. E naquela época não tinha o Enem,
Mas o Enem não era critério de aprovação. Você tinha que fazer uma inscrição por cada vestibular. Não sei se vocês se lembram. Galera da antiga, né? Tipo eu. Muito velho, né? Tinha que fazer uma inscrição de cada vestibular. E aí tinha a inscrição da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. Ele não tinha o dinheiro para poder pagar aquela inscrição. Faltando 15 minutos para o último dia da inscrição, para poder encerrar o expediente bancário, ele não tinha grana. Aquele mesmo diretor que foi lá e deu a bolsa para ele poder estudar, foi lá e deu para ele, acho que era equivalente a quase R$50 para poder pagar a inscrição. Ele foi lá, pagou a inscrição. Dos 4 vestibulares que ele fez, esse foi o único vestibular que ele passou. Todos os outros vestibulares, ele tomou pau logo na primeira fase. Ele falou, Robert, quando eu fiz a prova da Federal do Estado do Rio de Janeiro, ele falou, essa prova parecia que tinha sido feita para mim. Coisas inexplicáveis, que muitas vezes somente a fé explica. E ele pegou e foi lá, mudou para o Rio de Janeiro. E quando ele se mudou para o Rio de Janeiro, foi morar na casa da ex-mulher do pai. Foi morar na casa da ex-mulher do pai dele, arrumou o primeiro emprego. Sabe qual foi o primeiro emprego dele? Analista de telemarketing. O cara que liga para sua casa, alô, aqui é Valdecida Bradesco Seguros, eu estou entrando em contato para poder lhe oferecer um seguro de automóvel. Primeiro emprego dele, sabe quanto que ele ganhava? R$400 fixo, mais R$400 de remuneração variável. Dinheirão, né? Ele chegou para o treinador do Bradesco Seguros e perguntou, meu amigo, para eu poder conseguir conquistar essa remuneração variável na cabeça, no máximo, quanto tempo que eu preciso? Ele falou, de 6 meses a 1 ano, para você chegar ali no topo, para você chegar ali próximo da galera que já está mais tempo na operação. Ele falou, não, eu preciso disso daqui antes. Ele foi para a operação. E quando ele estava na operação, ele não desligava o telefone. Ele ia de um cliente para o outro, um cliente para o outro. Primeiro mês, primeiro lugar da equipe, 100% da meta batida. Segundo mês, primeiro lugar na equipe, 150% da meta batida. De acordo com ele, porque ele ainda tem contato com as pessoas que trabalhavam naquela operação, até hoje ninguém nunca bateu essa marca na Bradesco Seguros. Ficou lá durante 6 meses. Depois desses 6 meses, o que ele foi fazer? Foi convidado, agora não para ser mais o operador de telemarketing, mas para poder ouvir as ligações dos operadores e fazer uma análise de qualidade. Ali ele passou a ganhar R$1.200 por mês. Foi o dinheiro que ele tinha ali. Com esses R$1.200, mais os benefícios, conseguiu comprar o primeiro computador dele, parcelado em 12 vezes. Ficou lá durante o tempo, mas ele falava, peraí, eu preciso de uma oportunidade, eu preciso de algo a mais, eu preciso mudar minha vida, eu preciso fazer minha vida seguir em frente, eu preciso me estruturar, o que eu faço? Aí surgiu uma oportunidade para ele, sabe onde? Na corretagem. Corretor de imóveis. Só que aí, como corretor de imóveis, o que as pessoas falam? Tá doido? Tá maluco? Vai abandonar o emprego fixo de R$1.200 por mês para virar corretor de imóveis? Você vai passar fome, vai passar dificuldade. Por quê? Corretor ganha salário fixo? Ticket de alimentação? Vale transporte? Plano de saúde? Olha, fica aqui onde você está, porque existe um grande risco, você não vai conseguir nada se você virar corretor de imóveis. Ele falou, não. Mas se eu aplicar as mesmas técnicas, se eu pegar e for o melhor, assim como eu fui nos meus 2 outros trabalhos, eu vou conseguir conquistar vendas. E ele foi lá e virou corretor de imóveis. No primeiro mês, o que aconteceu? Não vendeu? Nada. Aí as pessoas viram e falam, tá vendo só? Eu não disse para você que não ia dar certo? Eu não disse para você que você não ia conseguir? Mas falava, não, vai dar certo, eu vou conseguir, eu vou seguir em frente. Às vezes existem pessoas na vida de vocês, às vezes dentro de casa, na própria família, que falam, você não vai conseguir, não vai dar certo. Mas se você tem propósito, se você tem algo no seu coração que te faz seguir, que te faz ir adiante, não responda essas pessoas com palavras, não. Responda com resultados. Responda com atitudes. Muitas vezes essas pessoas que falam para você, cara, não faz isso, não vai por esse caminho, não é porque a pessoa não gosta de você. Mas sabe por quê? Às vezes ela te ama tanto que ela não quer te ver sofrer. Ele foi lá e partiu para o segundo mês dele na corretagem. Aí no segundo mês ele vendeu um apartamento, só que era um apartamento Minha Casa Minha Vida. Ganhou R$2.000 e poucos de taxa de corretagem. Aí fazendo a média entre um mês e outro, excelente resultado. E no terceiro mês, ele falou, Robert, no terceiro mês, ia acontecer no Rio de Janeiro um dos maiores lançamentos imobiliários da Barra da Tijuca. A expectativa é que 1.200 unidades fossem vendidas em um único final de semana. 1.200 unidades no único final de semana. Eu falo, peraí,
Se 1.200 unidades vão ser vendidas no único final de semana, por que não eu? Por que não eu? Por que eu não posso fazer essas vendas? Por que eu não consigo? O que ele foi fazer? Ele foi lá se preparar. Estudou toda a parte, toda a estratégia de vendas. Mas chegava para o pessoal da engenharia, vem cá, me explica aqui o projeto. Chegava para o pessoal da arquitetura, vem cá, me explica aqui o projeto. E sentava com um, sentava com o outro. Ficou um mês estudando matemática financeira. Sabe por quê? Porque quando você quer conquistar um resultado extraordinário, a sua conduta também tem que ser uma conduta extraordinária. Era um empreendimento Minha Casa Minha Vida no final, na Barra da Tijuca. Embora a taxa de corretagem fosse bem menor do que normalmente os imóveis que você tem no mercado, mas seria um valor considerável. Ficou lá um mês se preparando. Estudou matemática financeira, porque ele sabia que ele ia ter que fazer o cálculo da tabela price, ou tabela saque, na palma da mão. Porque no dia do lançamento, se 1.200 unidades fossem vendidas, não ia ter lugar no estande, não ia ter computador, internet disponível para sentar com o cliente e fazer o cálculo com tranquilidade. Ele se preparou para aquele momento. Até que abriram as vendas. Abriram as vendas, ele foi lá, trabalhou naquele final de semana, ficou um mês até conseguir fechar a venda de todas as unidades. E no terceiro mês ele conseguiu vender 25 unidades, 25 apartamentos. Aí as pessoas viram, nossa, eu falei, cara, você nasceu para ser um campeão. Porque eu falava lá com mamãe, não, porque ó, fulano de tal, ele vai dar certo na vida. Ele foi lá e conseguiu vender 25 unidades em um único mês. E depois, seguiu sendo o quê? Um dos melhores corretores. E por causa da venda, por causa da postura dele, ele foi convidado, ainda novo, para trabalhar como gerente comercial de uma outra construtora. Foi lá naquela construtora, ficou trabalhando durante um ano e meio, entre erros e acertos, mas fez um bom trabalho. Até que um dia deu um estalo nele, ele falou, opa, peraí, por que eu não posso abrir minha própria imobiliária? E quando ele falou, vou abrir a própria imobiliária, que o pessoal falou, tá doido, tá maluco? Vai abrir sua própria imobiliária? Você vai passar fome, vai passar dificuldade, você vai quebrar em pouco tempo. Cara, fica aí onde você está, vai fazer uma coisa, fica aí com um trabalho mais sólido, uma coisa certa, não vai se arriscar dessa forma. Ele falou, Robert, eu estava com medo, estava com receio, mas eu fui. Ele foi lá e ele abriu a imobiliária. Só que quando ele abriu a imobiliária, ele fez uma promessa para ele mesmo. Ele falou, isso daqui é passageiro, isso daqui tem data para abrir, tem data para fechar. Por quê? Porque o sonho dele não era ser um empresário do ramo imobiliário. O sonho dele era ser advogado. E aquilo ali era apenas um fim, não era um meio. E aí ele pegou, foi lá e abriu a imobiliária. E trabalhou, e traçou estratégias, e conseguiu obter resultados, e teve corretores. E 2 anos depois, o que ele fez? Pegou, vendeu, passou a carteira dele de cliente, fez uma reserva. Sabe o que ele foi fazer? Virou estagiário. Ele virou estagiário por quê? Porque o sonho dele era ser advogado. Então ele sabia que ele não podia ficar vivendo como empresário. Ele tinha que passar pela fase do estágio para poder aprender a advocacia e seguir em frente. E foi lá e trabalhou como estagiário. E quando ele virou estagiário, ele foi um dos melhores estagiários. Sabe por que ele foi um dos melhores estagiários? Porque não importa onde você está, não importa a situação que você está passando no momento. O que importa é o seu coração e a sua conduta. Não espera chegar o dia bom, não espera chegar o dia da bonança para falar, ah, agora eu vou ter uma atitude positiva, agora eu vou trabalhar de forma extraordinária. Pessoas que geram resultados, elas vão gerar resultados independente de onde ele esteja. Seja numa operação de telemarketing, seja à frente de uma imobiliária, seja à frente de um grande negócio. E foi lá, e como estagiário, foi um dos melhores estagiários, o dono do escritório chegou para ele e falou, meu amigo, tá vendo aquela sala ali? Aquela sala ali, ela vai ser sua. Aquela sala ali vai ser sua, quando você pegar a sua carteira, você vai trabalhar aqui no escritório. Ele falou, olha, eu agradeço, mas quando eu pegar minha carteira, eu vou abrir meu próprio escritório. O dono do escritório virou para ele, cara, você tá doido, tá maluco? Vai abrir seu próprio escritório? Você vai passar dificuldade, você não vai conseguir advogar, o que você sabe da advocacia? Sabe o que ele falou para o dono do escritório? Eu posso não saber todo o direito. Isso eu aprendi com ele. Mas se eu souber, mas eu sei vender. E como eu sei vender, eu vou conquistar a assinatura do cliente na procuração e no contrato de honorários. Depois que eu conquistar a assinatura do cliente na procuração e no contrato de honorários, eu vou me virar para poder entregar aquilo que eu me comprometi a fazer. Ele foi lá, passou no AB e pegou a carteira. E quando ele passou no AB e pegou a carteira, o que ele foi fazer? Abriu o próprio escritório. Uma salinha de 10 metros quadrados no centro do Rio de Janeiro. Tinha ali uma pequena reserva. Aí no primeiro mês, mais despesas do que receitas. Mas sempre com um sorriso no rosto, sempre com a cabeça erguida, falando, não, vai dar certo. O telefone vai tocar, vai entrar um cliente, vai fazer diligência e vai dar certo. E aí entrou o segundo mês. E aí, segundo mês, a mesma coisa, mais despesas do que receita. Por quê?
A advocacia gera resultado rápido? Não. É suor, é esforço, é sacrifício. É trabalhar fazendo diligência. É contando ali, torcendo na torcida, de vir um cliente que vai te pagar um bom valor logo no início da ação. Aí chegou no terceiro mês. No terceiro mês teve um dia que ele foi para o escritório só com o dinheiro da passagem de ida. Ele falou, não, porque eu vou fazer uma diligência, vou fazer alguma coisa e vou conseguir o dinheiro para a passagem de volta. Chegou no final do dia, não tinha conquistado o dinheiro da passagem de volta. Pegou dinheiro emprestado com o porteiro para poder voltar para casa. Mas aí pegou e voltou. Voltou para o escritório no outro dia, não, mas o telefone vai tocar e vai dar certo e eu vou conseguir e vai tocar o telefone e vai vir um cliente. Até que o telefone tocou. E atrás da ligação era o Davi, levando no terceiro mês de advocacia um dos clientes que deu um fôlego para ele poder seguir em frente, seguir adiante. Sabe o que eu conto essa história? Que eu sou esse garoto que morava aqui em Vitória 10 anos atrás. Não vou chorar, porque o homem não chora. Não vou chorar. Para de chorar, pelo amor de Deus. Meu olho está prejudicado só por causa da luz. Há 10 anos atrás, eu morava aqui em Vitória. Nós vivemos essa experiência de ser despejados de um imóvel, de ter que pegar a cesta básica. Não sei se vocês conhecem a Igreja Evangélica Batista de Vitória. Eu tive que pegar a cesta básica lá para poder ter o que levar para casa. E foi um dos períodos mais difíceis das nossas vidas. Mas eu tinha um sonho. Eu tinha um sonho de ser advogado. Eu tinha um sonho de vencer através da advocacia. E mesmo naquela época, quando eu estudava, fiz o pré-vestibular no COC, que tinha ali na Reta da Penha. O diretor, que eu sou eternamente grato por ele, não sei se alguns de vocês conhecem, Dorian Rangel. Foi o diretor, eu digo que foi um anjo de Deus na minha vida. Pegou, chegou, me deu uma bolsa. Quando eu tinha que pegar e pagar, tinha o material do TUCOC, ele falou, só tem que pagar o material por mês. Eu não tinha sequer R$150 para poder pegar o material todo santo mês. O Dorian pegava, pessoalmente, pegava a chave, ia lá no almoxarifado e me entregava o material, mês a mês. Mês a mês. Eu não sei qual é a situação de vocês. Talvez hoje vocês estejam numa dificuldade financeira, talvez seja uma dificuldade na família, uma questão de saúde. Mas isso passa. Mas mantenha um propósito firme na sua vida. Naquele ano de 2008, às vezes eu ia para o COC, sabe para quê? Só para poder esparecer, só para poder esquecer um pouco do problema que estava passando. Eu pegava e fechava os olhos, e eu me imaginava sendo um advogado, me imaginava aqui na frente, imaginava minha carreira, imaginava minha advocacia, me imaginava ali com os meus clientes. Eu falava, eu não vou desistir, eu vou seguir em frente. E por mais que estivesse doendo, por mais que estivesse difícil, eu ia para lá, eu estudava todo santo dia. Eu posso não ter feito o meu máximo, mas eu sei que eu fiz o meu melhor. E por isso eu consegui, por isso eu fui aprovado. E teve uma vez quando, eu lembro quando eu fui lá na IABV pegar uma vez lá na cesta básica, fui pegar lá com o pastor, com o Davidson Brito, e aí eu peguei aquela cesta, estava no ponto de ônibus, mas eu estava com raiva. Eu não estava com raiva da minha família, eu não estava com raiva de Deus, eu não estava com raiva das pessoas, de nada disso. Eu estava com raiva de mim mesmo, eu falei, eu prometi para mim mesmo, eu nunca mais vou passar por essa situação. Eu nunca mais vou permitir que a minha família passe por essa situação. São noites em claro, são noites sem dormir, sacrifício, longe da família. Esse mês, para vocês terem noção, essa daqui é a minha sexta viagem. Semana que vem ainda vou percorrer mais 3 cidades do nosso país. Minha mãe, a última vez que eu vi minha mãe foi, ok, em junho, né? Junho, julho. Essa mulher aqui é uma mulher guerreira. Não poupou esforço para poder criar os filhos. Quando a gente ainda era criança, a gente morava ali no interior de Minas Gerais, trabalhou ali, vendia chocolate, fazia chocolate caseiro, trabalhou vendendo morango na rua para poder dar o melhor para os filhos. Ela é meu exemplo. Chora não, caramba. E hoje, para mim, é um momento muito especial estar aqui. Porque a mesma cidade em que eu passei as minhas maiores dores, na verdade, anos depois eu fui saber por que eu passei por essas dores. Porque isso hoje é o que me conecta com muitos de vocês. Hoje eu entendo o que é ter uma dificuldade financeira,
Hoje eu entendo o que é ter que vencer, o que é ter que lutar, o que é ter que passar noites em claro, o que é ter que abdicar, às vezes, de tempo da família, com o tempo ali com os amigos da diversão para poder seguir em frente. Mas eu falo uma coisa para vocês. Vale a pena cada sacrifício. Vale a pena cada noite em claro. Quando as pessoas pararem para você e falar, você não pode, você não consegue seguir em frente, levanta a cabeça. Sabe o que tem aqui dentro do seu coração. Muitas vezes eu pegava, e às vezes em lágrimas, chegava e conversava com Deus e falei, Deus, esse sonho que eu tenho no meu coração, se for o Senhor que plantou esse sonho no meu coração, renova minha força, renova minha energia, me faz daqui pegar e seguir em frente. E de uma forma inexplicável, que só a fé explica, no dia seguinte eu estava de pé, estava pronto, estava preparado, estava com ânimo renovado para poder seguir em frente. E tinham pessoas para poder me abençoar, seja ali com uma quantia para poder pagar minha inscrição, seja ali através de uma bolsa, seja através de um material, mas as coisas vão acontecendo. Eu acredito na fé? Acredito na fé. Não quero convencer nenhum de vocês. Quando eu faço minhas palestras dos meus cursos, eu me proponho a me desnudar, abrir, a falar realmente aquilo que fez diferença na minha vida. Por isso que eu falo da participação da minha fé, do que eu falo de Deus na minha vida. Não estou querendo vender minha fé para cada um, para nenhum de vocês. Respeito muito a individualidade, respeito a questão da fé, mesmo aqueles que não possuem. Mas para mim, eu digo, ela fez toda a diferença. Por quê? Minha força é limitada. E é limitado como é a minha força. Peraí, como é que eu vou fazer para poder me socorrer? E eu tenho certeza que Deus foi sustentando e dentro daquele sonho foi trazendo as ferramentas corretas, as pessoas corretas para poder chegar até o dia de hoje. E hoje, um escritório consolidado, 19 estados que eu já percorri, compartilhando essa mensagem através de palestras, mais aí de 15 mil alunos formados nos cursos de prática advocatícia, mas tudo isso exige um preço. E no dia que dá vontade de desistir, tem dia que dá vontade de desistir, dá. Sabe por quê? Quanto mais você cresce, mais pedrada você toma. Mas eu me lembro do propósito do meu coração. Me lembro daquele garoto de 10 anos atrás que não desistiu. E eu não me permito desistir. E eu continuo seguindo em frente, dia após dia. Eu não quero ser um exemplo para nenhum de vocês. Eu conto a minha história, sabe por quê? Porque a minha história me inspira nos dias de dificuldade. A minha história me inspira nos dias maus. E que você possa criar a sua própria história. E que você, dentro da sua própria história de superação, que você seja a sua própria inspiração para você prosseguir dia após dia. Eu vou soltar uma música agora. Eu quero que todos vocês peguem e fechem os olhos durante um minuto. E nesse um minuto, não fala com ninguém, fecha os olhos, toma maturidade. É o momento de vocês. E eu quero que vocês fechem os olhos e reflitam por tudo que você já passou, onde você chegou, até como diminuir as luzes do auditório. Feche seus olhos. Não converse com um colega, lá no celular, é um momento seu. É um momento apenas seu. Feche todos os seus olhos, feche os olhos agora nesse momento. Quero que você traga agora a lembrança, traga a memória. Aqueles momentos de dificuldade que você passou na sua vida. Aquele dia que você chegou e falava, nada está dando certo, eu não vou conseguir seguir em frente. Meu Deus, o que está acontecendo na minha vida? Às vezes é um problema financeiro, um problema de saúde, um problema familiar, de relacionamento. Mas você chegou até o dia de hoje, você venceu, você conquistou. Às vezes é uma dificuldade que você passou ali com seu esposo, com sua esposa, com seus pais, com seus filhos. Você falava, não vai conseguir, não vai dar certo. Mas você chegou até o dia de hoje. E se você chegou até o dia de hoje, você venceu, você conquistou. Você conseguiu chegar até esse dia, você conseguiu vencer até aqui. Traga sua memória agora, tudo aquilo que você sonha. Você sonha em ser um advogado, você sonha em vencer através da advocacia. Imagina sua advocacia, uma advocacia abundante, uma advocacia de resultados. Visualiza o teu escritório, o escritório dos sonhos. Os seus clientes entrando e saindo, você fechando diversos contratos. Abraçando seus pais, abraçando o seu cônjuge, seus filhos e falando, nós conseguimos, nós conquistamos, nós seguimos até aqui. Nós conseguimos conquistar esses resultados. Vem cá, me dá um abraço, vem cá, comemora junto comigo. Se o seu sonho é passar no concurso público, visualiza o dia da tua posse, o dia da tua aprovação. Você de joelhos, abraçando as pessoas que te amam e agradecendo a Deus e falando, eu consegui.
valeu a pena todo o sacrifício, valeu a pena toda a dedicação. Eu consegui, eu vou ser empossado. Eu consegui a minha vaga, eu vou ser juiz, eu vou ser defensor, eu vou ser promotor. Visualiza você tomando posse agora no seu carro público. Você comemorando, você comprando, podendo comprar a casa dos seus sonhos, podendo comprar um carro dos sonhos, tendo uma família feliz, uma família abundante, podendo ter tudo aquilo que você sempre sonhou. Visualiza, materializa isso agora na sua mente. Cada sonho seu, cada promessa que você se fez, você podendo constituir, você podendo cumprir, porque dia após dia você está dando o seu melhor e você é merecedor dos seus resultados. Você é merecedor de ter uma família feliz. Você é merecedor de ter uma profissão abundante, uma profissão próspera. Você é merecedor de ter o melhor carro, o melhor carro, fazer as melhores viagens. Por quê? Porque você batalhou para poder alcançar esses resultados. Olha aqui para mim. Não é gostoso você conseguir visualizar esses resultados, você conseguir materializar, nem que seja por um minuto. Imaginar a vida dos sonhos, imaginar a casa dos sonhos, imaginar tudo aquilo que você pode conseguir conquistar através do seu trabalho, através da sua advocacia. E tudo isso é possível. Trabalha dia após dia. Tenha amor, coloque amor naquilo que você faz. Tenha sangue nos olhos, trabalhe de forma incansável. Eu tenho certeza que você vai conseguir conquistar todos os resultados, tudo aquilo que você espera da sua profissão. O caminho é fácil? Não. O caminho é difícil pra caramba. Eu posso te falar? Vale a pena cada lágrima derramada. Vale a pena cada gota de sangue, cada suor que você derramar em prol dos seus sonhos, dos seus objetivos. A vida... Na nossa vida nós só temos uma única oportunidade de fazer dar certo, de seguir em frente, de poder plantar e de poder colher os próprios resultados. Que você passe pela sua história, que você passe pela sua vida, de forma abundante, de forma próspera, fazendo aquilo que você sempre se propôs a fazer. Tenha um foco visionário, tenha uma visão de onde você quer chegar, mas tenha também um foco comportamental. Saiba dia após dia o que você quer conquistar, aquilo que você quer, aquilo que você sempre sonhou, aquilo que você sempre almejou. E não para. Não para até você conquistar. E depois que você conquistar, segue em frente. Você tem uma vida feliz. Você tem uma vida abundante. E a sua advocacia se manda uma advocacia próspera. Sabe por quê? Porque cada um de vocês merece. E pessoas que estão aqui numa quinta-feira à noite, depois de um dia exaustivo, depois de cansado, depois de um dia de trabalho, estão aqui para poder aprender mais. É porque vocês vão conseguir alcançar isso algo mais. Se eu conseguir chegar até aqui, vocês conseguem chegar muito mais. Para a gente poder finalizar, posso pedir para todo mundo ficar de pé? Agora, posso pedir para todo mundo vir aqui para o meio, para esse lado de cá? Pode vir aqui para frente também, para poder tirar uma foto, para registrar esse momento. Junta todo mundo aqui no meio. Não, quem está aqui no meio pode ficar nas próprias cadeiras aqui. Vai entrando nas cadeiras. Vai entrando. Oi? Olha, tá vendo só? Ficou animado. Gente, vai entrando aqui nas fileiras. Quem não couber nas fileiras, fica aqui na frente. Mas junta todo mundo aqui para a foto dar certo, beleza? Gente, pode chegar. Não precisa ter vergonha, não. Vai entrando aqui. Isso aqui é família. É estilo favela. Aqui é um abraçando o outro. É tipo torcida do Flamengo. Gente, não, virado pra mim. Mas vão entrando aí nos corredores, vão chegando pra cá. Galera que tá aqui na minha direita, na minha esquerda, entra aqui, ó, vai lá pra meiuca, pra todo mundo aparecer na foto. Bacana? Aí não deu não, vai entrando, gente, vai entrando. Deixa eu entrar aqui pra conseguir ver você. Pega uma cadeira fixa ali pra mim, senão eu vou acabar caindo esse negócio aqui. Quais as hashtags que a gente vai usar? Deixa eu ver todo mundo aqui. Opa. Vou cair não, né? Não, pode ir lá pra foto também. Não, vou pra foto não. Pode deixar que eu vou cair não, já tem experiência nisso. Vou tirar uma selfie. Gente, junta mais que dá. É um abraçando o outro. É sentindo o suor do outro. Rapaz, que história é essa vem em mim? Meu irmão, eu tô de olho aqui, ó. Vou tirar uma selfie aqui pra poder ter registrado. Vou fazer um vídeo também. Você gosta do vídeo? Já assistiu? Vai fazer parte do vídeo hoje. Tem três palavrinhas que eu levo, que eu carrego comigo. E o que eu falo nos vídeos, alguns de vocês já devem ter visto.
tenha um foco na vida de vocês. Sabe por quê? Tenha foco para você saber onde você quer chegar. Porque, às vezes, durante a sua vida, você vai ter oportunidades e boas oportunidades que podem tirar você do seu foco. O setor imobiliário, para mim, foi uma excelente oportunidade, mas eu sabia onde eu queria chegar. E como eu sabia onde eu queria chegar, eu falei, não, isso daqui tem um determinado momento, isso daqui para mim é um meio, não é um fim. Então, tem um foco para você pegar e ter ali na sua caminhada realmente um traçado, e para você não se desvirtuar, para você não sair do meio do caminho, para você conseguir alcançar seus objetivos. Para você não chegar daqui a 15 anos, 20 anos, 30 anos e falar, não, mas, caramba, meu sonho era ser advogado. Então, segue em frente, tenha um foco. Tenha força. Sabe por quê? Porque a vida bate, ela bate duro. E às vezes a vida vai te deixar de joelhos. E quando a vida te deixar de joelhos, você tem a força para poder se levantar. Para levantar uma perna, para levantar outra, para pegar lá, bater a poeira e para conseguir seguir em frente. E tenha fé. Tenha fé, sabe por quê? Porque a nossa força é limitada. Nós somos seres totalmente falhos. Eu tenho fé em Deus. Não sei em quem você tem fé, mas tenha fé em alguma coisa. Sabe por quê? Porque no dia que a sua força faltar, que você tenha como se reerguer. E de uma forma inexplicável, que somente a fé explica, que você consiga levantar a cabeça e seguir em frente. Bacana? Eu vou tirar uma foto aqui. Eu vou fazer um vídeo. Esse vídeo é ensaiado. Esse vídeo é ensaiado. Por que é ensaiado? Porque, olha só, esse vídeo vai rodar todo o país. Esse vídeo vai rodar todo o estado do país. E eu quero mostrar que aqui no Espírito Santo tem os melhores advogados e advogadas. Eu vou ou não vou mostrar? Não, tá muito fraco, tá muito fraco. Eu vou ou não vou mostrar? Então, simbora, vamos ensaiar aqui. Gente, eu vou falar algumas palavras bonitas para vocês. Eu vou fazer cor à mão. Eu vou dizer que eu amo vocês. E no final eu vou perguntar, para ser advogado tem que ter o quê? Foco. Sangue nos olhos não, é uma boa. Mas, ó, é foco, força e fé. Bacana? Então, para ser advogado tem que ter o quê? Foco, força e fé. Mas, gente, é estilo favela, é jogando a mão pro alto, é com animação. Beleza? Antes de eu finalizar aqui, gente, ali na mesinha lá fora, eu deixei disponível os meus cursos de prática advocatícia. Hoje, todos os cursos estão fechados lá no portal, lá no meu site. Por quê? Porque todas as turmas estão lotadas. Então, eu estou com poucas vagas e, quando vou rodando, no final das palestras, eu vou disponibilizando. Em especial, lá tem de mentoria para advogados, curso de prática advocatícia nas varas cíveis, nos juizados, prática em vara de família, prática em inventários, de oratória e persuasão. São realmente cursos muito bons. Em especial, o curso de mentoria para advogados, como é que funciona a mentoria? Eu tenho apenas 12 vagas por turma. Nessa próxima turma que vai abrir, que começa dia 6 de dezembro, eu só tenho mais 3 vagas. Por que somente 12 vagas por turma? Porque eu faço essas turmas por uma conexão ao vivo, é uma transmissão ao vivo, através do aplicativo Zoom, que todos os advogados aparecem. E eu consigo interagir com todo mundo. É 100% prático. Nesse treinamento de mentoria, o que eu trabalho? Técnicas de negociação, de vendas, de marketing, de PNL, de neuromarketing, então técnicas de coaching, então ele está realmente muito completo. Então, para esse daí, eu tenho 3 vagas. Para os outros cursos, eu tenho outras vagas. Para o curso de oratória e persuasão, eu tenho, se eu não me engano, acho que são 5 ou 6 vagas. Bacana? Então, está disponível, está ali na mesinha, parcela em até 12 vezes no cartão de crédito. Bacana? Serão todos muito bem-vindos. Então, dá uma passada lá, vê se tem algum curso que te interessa, mas mentoria, apenas 3 vagas. Fechado? Agora vamos tirar a foto. Você vai tirar uma foto nossa também? É? Vamos lá, tirar aqui. A sequência, gente. É bom saber a sequência. A sequência é o quê? Foco, força e fé. Teve uma vez em Aracaju, a voz de uma advogada estava tão animada. Ela, é fé, é foco, é força. Cara, e a voz dela sobressaiu, estava perto do microfone. Então, toma muito cuidado. E depois entre lá no meu Orkut para poder curtir o vídeo que eu vou postar com o carinho de vocês. Bacana? Oi? Instagram. Deixa eu abrir aqui o ângulo. Podia da minha época. É da nossa época. Eu conheci minha mulher pelo Orkut. Tô te falando? Oi? Scrap, meu irmão. Só dedê com scrap. Vamos lá, galera. Cadê o dever da vitória dos advogados campeões? Cadê? O braço pra cima? Cadê? Pode fazer um também, não tem problema não. Faz o nome que vocês quiserem aí, gente. Pode ser um, dois, o três, o quatro, isso aqui é democrático. Apontando pro céu, né?
Mais uma foto aqui, cadê? Mãozinha pra cima. Pronto, agora eu vou fazer o vídeo. Qual a sequência? Estilo favela, hein? Tipo Colômbia, minha irmã, que medo, velho. Alô, meus queridos amigos de todo o Brasil. Gente, pensa numa palestra que me emocionou. Retornei às minhas origens, retornei aqui numa terra linda, numa terra maravilhosa, nessa ilha que eu tenho parte da minha história registrado. Eu tô aqui hoje na cidade de Vitória, no Espírito Santo, com um time de advogados campeões. Cadê a galera de Vitória? E eu quero perguntar para vocês, meus amigos, se vocês já aprenderam qual o segredo para exercer uma advocacia de sucesso. Alô, galera do Espírito Santo, para ser advogado tem que ter o quê? Foco, força e fé. Valeu, meus amigos, que Deus abençoe todos vocês. Meus amigos, obrigado pela presença, por todo o carinho, sintam-se abraçados e beijados. Até o próximo encontro. Eu digo, eu não sou.